São 6 faculdades e 25 cursos de graduação no campus JK em Diamantina, e ainda mais 3 faculdades e 10 cursos de graduação em Teófilo Otoni, uma faculdade e 6 cursos em Janaúba, uma faculdade e 5 cursos em Unaí, além de 2 fazendas experimentais em Couto Magalhães e Curvelo. A Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri já fez muito em pouco tempo, mas ainda há uma longa caminhada pela frente. Agora, só resta a certeza de continuar olhando para a frente e caminhando rumo a um futuro melhor. Um futuro que, através da educação, venha transformar cada vez mais vidas. Boa noite. Iniciamos agora mais uma live do projeto de extensão Conhecendo a UFVJM Campus Janaúba. E na live de hoje, nós vamos falar um pouquinho aí do curso de Engenharia Física. E para a live de hoje, nós temos aí alguns convidados especiais. Trouxemos 2 professores do curso de Engenharia Física e alguns estudantes, né, que ainda fazem o curso, e a nossa egressa, né, que eu sempre faço questão de falar, Jacilene, para falar um pouquinho aí das suas experiências, né, e expectativas quanto ao curso. E aí eu quero convidar aqui, né, para a telinha o professor, né, doutor Marlon Eneda, que é coordenador do nosso curso aqui no campus Janaúba. Mas antes de pedir que ele se apresente, eu quero sempre pedir para vocês que estão aí nos assistindo, deixa aquele like legal, se inscreve no canal, tá, e vamos fortalecer aqui o campus de Janaúba aí, vamos propagar a informação do nosso curso, que é gratuito e de qualidade. Aí, Marlon, como é que você está, meu querido? Estou bem, Wellison, e você? Boa noite, pessoal. Boa noite a todos que estão nos assistindo. E aí, Marlon, o que é que você preparou para a gente? Fala um pouquinho então, sobre você, né, sua experiência, e o que você preparou, e pode mandar brasa, viu? Exato, obrigado. Então, eu vou fazer uma rápida apresentação sobre mim, né, quem sou eu. E aí depois vou dar uma visão geral do curso em aproximadamente 15 minutos, tá certo? Então, eu sou Marlon Neda, atualmente o coordenador do curso de Engenharia Física da UFVJM, campus Janaúba. Sou bacharel em Física pela Universidade Estadual de Ponta Grossa, também mestre em Física pela mesma instituição, e depois fiz um doutorado em 2 instituições, cotutela entre a Universidade Federal do Rio Grande do Sul e uma universidade francesa, a Universidade de Grenoble-Alpes. E depois eu fiz um pós-doutorado em Belo Horizonte, no Centro de Desenvolvimento da Tecnologia Nuclear. Ah, para o final da apresentação, vou mostrar uma foto para vocês de uma visita que a gente fez lá. E atualmente estou, então, coordenando o curso de Engenharia Física, tá certo? Agora, nos próximos minutos, então, eu vou dar uma explanação aí para vocês do que é esse curso aí de Engenharia Física, tá bom? E vamos lá. Então, deixa eu ver como que eu faço para apresentar. Me ajuda aí, Wellison, como que eu... Isso, perfeito, obrigado. Então vamos lá. Engenharia Física da Universidade Estadual Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri. Esse primeiro slide aqui, então, eu coloquei para dar um panorama geral do que é a instituição, mas esse vídeo que a gente acabou de ver é excelente e fala por si só, né? Então, esse curso, ele está inserido no. Ele faz parte de um dos 4 cursos do campus de Janaúba, tá certo? Que é um dos campi da UFVJM, Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, como está apresentado aqui. É uma universidade multicamp no norte, nordeste e noroeste de Minas Gerais. Com esses 4 campi que vocês estão olhando aí, JK em Diamantina, que na verdade são 2, campus do Mucuri em Teófilo Otoni, campus Unaí em Unaí e o campus de Janaúba, onde nós temos esses 4 cursos aí. Bacharelado Interdisciplinar em Ciência e Tecnologia, e os cursos terminais, né, Engenharia de Materiais, Minas e a Física, que é o que a gente vai falar aqui hoje. Eu não sei que dia exatamente, mas vai ter outra live falando sobre o curso de Minas e o curso de Materiais aí na sequência, tá certo? Então, vamos lá, começar falando aqui o que vem a ser a Engenharia Física, tá certo? A própria palavra engenharia, ela é relativamente recente, tá certo? Possui uma etimologia que deriva da palavra engenho. E a própria palavra engenho, ela tem uma origem mais antiga, vindo do latim,
da palavra ingênio, que significa gênio, ou seja, uma qualidade natural, especialmente mental, uma invenção inteligente, tá certo? Aqui eu apresento para vocês esse ramo da engenharia, né, conhecido como engenharia física, apresentando duas definições que encontrei na internet. Então, uma delas é da Wikipédia em português e da versão em inglês. Engenharia física é um ramo da engenharia dedicado à aplicação da física, esse moderno, entre parênteses, é o que eu coloquei, ao melhoramento dos processos industriais. Ou a versão em inglês, um pouquinho mais completa, a engenharia física tem como objetivo fornecer uma base mais completa em física aplicada para uma dada especialidade, como ótica, física quântica, ciência dos materiais, mecânica aplicada, eletrônica, nanotecnologia, microfabricação, microeletrônica, computação, fotônica, engenharia mecânica, engenharia elétrica, engenharia nuclear, biofísica, teoria de controle, aerodinâmica, energia, física do estado sólido, etc. Uma definição bem mais completa. Então, basicamente, a engenharia física, ela trata-se de um curso bastante generalista e interdisciplinar. Dá para a gente definir, então, esse profissional aí, o engenheiro físico, como um profissional que transforma a ciência em tecnologia, tá certo? Por enquanto foi só um blá blá blá, agora a gente vai tentar entender com mais detalhe essas colocações. Então, já ressalto que isso aqui é uma versão bastante simplificada da coisa, eu não sei muito bem qual é o nosso público aqui, provavelmente são as pessoas que já estão cursando o bacharelado em ciência e tecnologia conosco, ou em algum outro campus da UFVJM, ou até mesmo o pessoal do ensino médio que ainda não decidiu, ah, vou prestar o Enem, para que lado eu vou, então, vou tentar desenvolver aqui uma linguagem bem simples e mostrar o que vem a ser esse curso, tá certo? Então, basicamente, aqui eu apresento para vocês duas grandes áreas, que é a física e a engenharia. A física e a engenharia, só um minutinho, quero confirmar uma coisa, tá certo. Essas duas grandes áreas aí, física e engenharia, em princípio, a gente poderia olhar para as duas como sendo bem separadas e tal, mas a gente sabe que a ciência como um todo, ela caminha de mãos dadas, né? Ela não tem nome, né? Então, se você for olhar uma pesquisa que está sendo desenvolvida lá na ponta, não tem como você classificar e dizer isso aqui é física, isso aqui é engenharia. Mas digamos que se eu pudesse fazer isso e separar em dois campos bem distintos, entre física e engenharia, nós definiríamos a engenharia física como tendo uma região aí meio que de sobreposição das duas, tá certo? Ou, em outras palavras, eu poderia dizer que a engenharia física, que o engenheiro físico, seria uma pessoa que tem uma formação bastante aprofundada em física, com um certo pé na engenharia, ou um engenheiro com bastante conhecimento de física, tá certo? Física bem aprofundada. Também poderia olhar como sendo como esse profissional, o engenheiro físico, preenchendo uma lacuna entre a engenharia e a física, tá certo? Ou ainda um profissional capaz de transitar entre a física e a engenharia, tá certo? Mais facilmente. Quero ressaltar que o engenheiro, ele pode ter conhecimentos, claro, de física, bem aprofundado, e vice-versa, né? E o físico ter essa competência do engenheiro, né? Ele pode desenvolver essa competência. A gente vê no mundo afora aí pessoas que desenvolvem atividades e não recebem bem esse rótulo, né? Você é físico, você é engenheiro e são distintos. Não. Chega uma hora que tudo se confunde, né? E, basicamente, a gente poderia classificar o engenheiro físico como um profissional que transita bem entre essas duas áreas, tá certo? A física e a engenharia. Então, vamos tentar responder essa pergunta aqui. O que faz um engenheiro físico? Um profissional com habilidades e competências para desenvolver novas tecnologias ou melhorar tecnologias já existentes. Isso aqui é bem interessante a gente ver que no nosso mundo aí, atualmente, não necessariamente inventar, mas melhorar coisas novas, tá certo? Veja, por exemplo, a velocidade de conexão da internet aí, que não é uma coisa nova, mas as velocidades que a gente atinge hoje em dia são muito maiores. Então, com certeza teve um processo aí, uma etapa, algo que foi melhorado no meio do caminho, tá certo? O grande diferencial com as outras engenharias é a formação sólida em física, tá certo? Física e matemática, e também com a competência do engenheiro. No quesito inovação, né, a gente pode olhar para ele como um profissional que está sendo treinado para ligar aí uma ideia a um produto, tá bom? E aqui eu apresento uma lista para vocês, eu não vou ler todas, mas é uma lista bastante extensa de coisas de áreas que o engenheiro físico poderia atuar, tá certo? Só vou ressaltar, comentar algumas delas aqui, que a gente geralmente não espera, né? Mas, por exemplo, a econofísica aqui, ó. Que, como o engenheiro físico, ele possui uma base bastante aprofundada aí de física, matemática, métodos matemáticos e também computação, programação, ele pode usar esse conhecimento, essa competência, essa habilidade para explorar e trabalhar, por exemplo, para um banco, para o mercado financeiro, criar um modelo aí onde ele vai ver as tendências e coisas do gênero, tá certo?
Enfim, a gente poderia discutir aqui durante 15 minutos cada uma delas, né? Meio ambiente, esse problema é cada vez mais necessário de ser levado em conta, né? A preocupação ambiental, materiais avançados, a própria nanotecnologia, que mais aí, espintrônica, aplicação de supercondutores. Enfim, a lista é bastante ampla, né? E também eu gostaria de chamar a atenção aqui para a instrumentação, tá certo? As duas últimas, a instrumentação e a física de aceleradores, apresentando um exemplo que eu acho que define muito bem o que o engenheiro físico pode fazer, tá certo? Então, ali em Campinas existe esse projeto, né, desenvolver um acelerador de partículas que vai ser capaz de produzir uma certa radiação, um tipo de luz específico que vai ser usado para estudar propriedades da matéria, tanto dessa matéria que tu conhece, como a matéria biológica, vírus, proteínas. É até difícil definir o quê, porque é muita coisa que pode ser feito, que a gente ainda vai descobrir o que pode ser feito, tá certo? E é uma máquina, então, isso aqui trata-se de uma máquina bastante complexa, bastante cara, e para você construir, não tem você contratar uma empresa que faça as partes aí, que você compra tudo pronto, tá certo? Então você tem que encomendar e alguém vai ter que fazer. E até onde eu ouvi falar, tem em torno de 40 a 50 engenheiros físicos atualmente empregados, ou, de certa forma, desenvolvendo alguma atividade no acelerador de partículas, para colocar ele para funcionar, tá certo? Ele já está numa etapa bem finalizada. Acho que não comentei o nome, né, mas o nome é o Sirius, o nome dessa máquina grande, né? Aqui, só para ter uma ideia, a gente olha o estacionamento, cada um desses quadradinhos aqui, não sei se vocês conseguem ver o mouse que eu tô mexendo, mas cada uma dessas vagas é para um carro, então a gente vê que é uma máquina bastante grande, né, do tamanho de um estádio de futebol, quase. Então, isso aqui representaria bem o único engenheiro físico para trabalhar. Seria pegar uma ideia e desenvolver ao ponto de chegar a um produto, tá certo? Aqui você produz, você possui muitas partes responsáveis por produzir campos magnéticos bastante intensos, tecnologia de vácuo está envolvida, porque esse feixe de elétrons vai circular no vácuo, o que mais? Deve ter fibra ótica, deve ter também a parte de criogenia para você trabalhar em baixas temperaturas. Então, é você pegar uma ideia e transformar isso num produto, tá bom? E não algo que já exista, mas você desenvolver essa ideia ao ponto de entregar o produto. E o legal é que o Sirius, ele foi construído com muita tecnologia brasileira, tá certo? Então, tá aí uma boa explicação, um bom exemplo de onde o engenheiro físico poderia trabalhar, tá certo? A engenharia física no mundo. Então, basicamente, ela surgiu quando Nikola Tesla nasceu, tô brincando, não é isso? É um curso bastante antigo, tá certo? Acho que o registro de 1924 para a Universidade de Oklahoma, nos Estados Unidos, é um dos mais antigos que se tem. E hoje em dia, eu peguei alguns exemplos aqui só para dar uma pincelada, né? Mas a gente vê que na Europa tem várias instituições, nos Estados Unidos também, Japão, Canadá, etc. Com certeza essa lista é bastante ampla, mas eu quis pegar apenas alguns para mostrar que em todo canto do mundo você tem engenheiros físicos sendo formados atualmente, tá bom? E no Brasil, aqui, atualmente, existem 12 cursos, tá certo? Esse número é um pouco difícil de encontrar, porque alguns cursos já estão consolidados, outros ainda estão em etapa de criação, mas, basicamente, no mapinha, eu coloquei algumas das instituições onde a gente já sabe que existe o curso, tá certo? Então, ele se iniciou lá no ano 2000, na Federal de São Carlos, e a primeira turma é de 2005, tá certo? Então, esses 12 cursos aí, a gente vê que eles estão distribuídos, estão bem concentrados aqui na região sudeste, centro-oeste, mas também tem um curso lá no Pará, tá bom? Na Universidade Federal do Oeste do Pará. E gostaria de chamar atenção aqui para Minas Gerais, né, o estado de Minas Gerais, que possui duas instituições, na Federal de Lavras e na Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, campus Janaúba, tá certo? Uma característica bastante interessante desses cursos é que eles possuem habilidades ou competências. O curso já é desenvolvido para que o engenheiro, ele, ao terminar o curso, ele esteja bem capacitado para uma área bem específica, tá certo? Por exemplo, apesar do fato de ter uma visão geral, né, das coisas, da ciência como um todo, ele sai com competências, eu diria, para uma área específica, né? Por exemplo, no campus de Janaúba, o nosso curso, ele é voltado para a área de energia. Mas eu sei que... Ah, esqueci da minha cola. Eu tinha um papel. Mas o da Federal do Rio Grande do Sul, ele tem... O curso é voltado para a área de automação,
se não me engano, da Unicamp também. Enfim, eu perdi minha nota. Só pega uma folha. Bom, deixa. Depois eu comento. Pega uma folha que está na mesa lá, da sala, por favor. Uma folha anotada. E aí, o nosso é voltado para a área de energia, tá bom? Eu perdi minha colinha aqui dos outros cursos, mas qualquer coisa eu retomo lá no final, tá bom? Desculpa. A forma de entrar na UFVJM. Então, alguns dias aí, não lembro bem que dia foi, acho que foi na semana passada, houve uma live aqui falando a respeito desse curso aqui, o Interdisciplinar em Ciência e Tecnologia. Então, basicamente, para você cursar Engenharia Física na UFVJM, uma das formas é você entrar. Aí nesse vídeo aqui, eu até marquei aqui do lado, no minuto 10, eles deixam claro todas as distintas formas de você entrar no bacharelado em Ciência e Tecnologia. Uma vez que você cursou bacharelado em Ciência e Tecnologia, ou no campus de Anaúba, ou em qualquer outro campus da UFVJM, você pode fazer uma transição direto para engenharia, certo? Então, esse curso aqui, ele já é um curso superior, de 3 anos, e ao encerrá-lo, você faz a transição para algumas das engenharias. Então, aqui eu falei, né, que você pode fazer uma transição para engenharia física ou uma outra, né? Dentro da nossa instituição, você pode, no mesmo campus, pode ir tanto para engenharia física, engenharia de materiais, engenharia de minas, ou nos outros campi da UFVJM, você consegue cursar alguma outra engenharia. São várias, tá certo? Que eu acho que naquele videozinho inicial a gente viu alguns, né? Gostaria de ressaltar que são cursos gratuitos e de excelente qualidade, tá bom? Aqui eu apresento a estrutura do curso e, basicamente, eu divido aqui em duas grandes áreas. Aqui, separado por cores, a gente tem as disciplinas básicas, as profissionalizantes e as específicas. Então, você pode ver aqui que o curso de bacharelado em Ciência e Tecnologia, ele engloba os 3 primeiros anos ou os 6 primeiros semestres, né? Mas você pode cursar o bacharelado em Ciência e Tecnologia, recebe um diploma e já vai procurar seu emprego, tá certo? Não vou falar muito do BCIT, como a gente chama o curso, porque existe toda uma live só apresentando esse curso, tá certo? O objetivo hoje é falar da engenharia física. Mas você pode concluir esse ensino superior, essa faculdade, né, com apenas 3 anos, e tem a possibilidade depois de cursar alguma outra engenharia. Já adianto que a engenharia física é a mais legal de todas. E aí, legal é que enquanto você ainda está no bacharelado em Ciência e Tecnologia, você já pode cursar algumas disciplinas da engenharia física, tá bom? O que a gente olhando pela legenda que vê algumas já azuis, que estão marcadas em azuis, já são as disciplinas da engenharia física que você pode cursar estando ainda no bacharelado em Ciência e Tecnologia, tá certo? Então, para resumir, você faz uma faculdade em 3 anos e depois com mais 2 anos ou 4 semestres você sai com outro diploma, né, de engenheiro físico ou alguma das outras engenharias, tá certo? Como eu comentei. Então, basicamente, é um curso pensado aqui para 5 anos e você sai com dois diplomas na mão, tá certo? O de bacharel em Ciência e Tecnologia e o de engenheiro físico. E outra coisa que eu gostaria de mencionar é concurso integral. Então, as disciplinas aí, elas estão distribuídas ao longo do dia, tá bom? Ainda durante o curso, né, além de você cursar essas disciplinas aqui, essas unidades curriculares, existem várias outras atividades, tá certo? Então, eu só vou comentar aqui, porque daqui a pouco o professor Paulo vai falar a respeito dos projetos de pesquisa, projetos de extensão, onde você pode desenvolver uma atividade que a gente chama atividade de iniciação científica, onde você já acompanha uma pesquisa com um certo grupo dentro da instituição, tá bom? Ou seja, você pode entrar no bacharelado em Ciência e Tecnologia e já vai começar a experimentar essa coisa da pesquisa com algum grupo de pesquisa já consolidado dentro da universidade, tá bom? Então, ainda, né, durante o curso, você pode participar de atividades de extensão, atividades de iniciação científica, monitoria, projetos de apoio ao ensino, associação atlética, também a grupos de oração, a empresa júnior, representações em colegiados, que é bastante importante, e também visitas técnicas. Eu já vou comentar a respeito de uma visita técnica que a gente fez. Gostaria de salientar que muitas dessas atividades, elas concedem bolsas, então são bolsas que auxiliam o estudante a até mesmo se manter dentro da própria instituição, né? Um auxílio financeiro que muitas das vezes ajuda o estudante a permanecer dentro da instituição e finalizar o curso, tá certo? Então, existem diversas categorias de bolsas também, que eu convido vocês a assistirem a live que eu comentei nesse mesmo canal, a última das lives, falando, onde o pessoal deixou muito claro lá a respeito das bolsas. E também as distintas bolsas e períodos, tá bom? Estão convidados. A respeito das visitas técnicas, gostaria de mostrar uma que a gente fez ano passado, que foi bastante interessante,
onde nós visitamos o Centro de Desenvolvimento da Tecnologia Nuclear em Belo Horizonte, que faz parte da Comissão Nacional de Energia Nuclear. Foi uma visita bastante interessante, a gente passou o dia, conheceu vários laboratórios, vários grupos de pesquisa. Aqui está todo mundo feliz, sorridente, uma foto que a gente tirou na chegada lá, estava todo mundo empolgado. E uma das coisas muito legais, uma das coisas mais legais que a gente viu lá dentro foi conhecer um reator nuclear, tá certo? É o reator nuclear Triga IPR-R1, que é usado em educação e treinamento. Educação e treinamento, pesquisa e produção de radioisótopos. Então aqui eu apresento essa imagem, a gente olhando aqui o reator, obviamente estava desligado, né? É, de cima, e aqui a sala de controle dele. Foi uma experiência bastante interessante. Então, eu queria apresentar para vocês que durante o curso a gente faz, tá bom? É, ainda, algumas considerações, que a ideia do engenheiro físico não é substituir outros profissionais, mas apresentar outras abordagens que se complementam. Às vezes a gente vê que, ah, já que eu apresentei uma lista gigante ali, incluindo algumas atividades de outras engenharias, a gente pode pensar, ah, mas é o cara que vai substituir os outros profissionais. Não, mas é, ele está sendo treinado para apresentar uma abordagem, um ponto de vista diferente e, com certeza, diferente para contribuir para a resolução de um problema, tá bom? É, acredito que seja um ponto bem positivo que, durante a formação na nossa instituição, né, o estudante vai ter contato com profissionais das mais distintas áreas do conhecimento, porque é, esse período inicial, aí, que a gente chama de bacharelado em ciência e tecnologia, nesse período, o estudante ele tem muitas aulas de química, matemática, biologia, então você acaba tendo uma formação bastante ampla com profissionais de diversas áreas. Eu acho que isso é muito positivo, certo? É bastante interessante essa formação multidisciplinar, tá certo? Interdisciplinar. Também, eu diria que o indivíduo, depois de cursar engenharia física, ele tem a capacidade, total capacidade de continuar e fazer uma pós-graduação, tanto na engenharia quanto na física, tá bom? Daqui a pouco, alguns alunos vão comentar, provavelmente, a respeito das experiências deles, e nós já temos alunos que estão cursando, continuaram uma pós-graduação na engenharia, e alguns que estão com o pé já na física, tá certo? E também, hoje em dia, existe o mestrado em engenharia física na Universidade Federal Rural de Pernambuco. Então, quem quiser continuar na área de engenharia física, hoje em dia, no Brasil, já pode continuar e se especializar. E também, eu diria que é uma profissão do futuro, assim como todo mundo fala, porque o engenheiro físico ele tem total condição de trabalhar com essas coisas do futuro que eu coloquei entre aspas, mas que, na verdade, o futuro já chegou, né? São coisas que já estão por aí, como machine learning, big data, internet das coisas, inteligência artificial e etc. E ainda no futuro muito próximo, aí no nosso curso, poderão fazer parte do Conselho de Engenheiros, tá certo? Vão possuir um CREA com habilitação aí na área de energia, tá bom? E uma outra característica que eu gostaria de chamar a atenção é que, por que não o cara estudar, se formar em engenheiro físico e se preocupar em ocupar cargos de liderança ou até mesmo cargos políticos? Isso é necessário, acredito que é algo que deve ser pensado sobre, né? E também, nesse nosso mundo hoje de muitas mudanças, né, é um profissional que ele vai ser treinado e precisa desenvolver essa habilidade de se adaptar, porque a área que ele está se especializando, ela pode sumir amanhã e surgir uma outra, tá certo? Então, acredito que o engenheiro físico é um eterno estudante, tá bom? Gostaria de comentar que é um curso que não é muito fácil, né, pelo fato de ter muita física, mas é um curso que com certeza vale muito a pena, tá certo? Então, para saber mais, aqui eu apresento algumas referências, né, o projeto pedagógico do curso, tem muitos canais ainda, engenheiros físicos, eles já comentam sobre a experiência deles aqui dentro do Brasil e até mesmo fora do Brasil. Tem engenheiros físicos formados no Brasil já trabalhando fora e contando um pouco dessa experiência. É bastante interessante. Também queria chamar a atenção para esse projeto de extensão aqui que o pessoal lá da URGS fez, onde eles divulgam de tempos em tempos exatamente isso, né? Essa visão geral dos egressos, dos cursos aqui no Brasil, tá bom? E também os nossos canais, que eu convido vocês a darem um like e seguirem, tá bom? E também aqui eu apresento o e-mail da coordenação, caso vocês tenham uma dúvida, vocês podem fazer agora aí no chat, ou no chat do YouTube, ou mandar um e-mail pra gente, tá bom? Obrigado pela atenção. Seria isso, Wellison, que eu tinha para apresentar. O microfone está desligado. Obrigado, Marlon, aí pelas explicações, tá? Uma apresentação aí muito gratificante, para a gente começar a entender um pouquinho de como que é o curso. Parabenizá-lo aí e agradecer, né, pela disponibilidade em você poder fazer parte aí dessa live.
Aí eu queria te pedir para você ficar na sala, se você puder ficar na sala aí escondidinho, que aí depois no final a gente tenta trazer você de volta para a gente bater um papo. Eu vou tentar deixar as perguntas para o final, pode ser, Marlon? Tudo bem, obrigado. Até mais. Porque aí... Beleza, então, né? Valeu. Vou tentar trazer o nosso próximo convidado aí, né? Aquele que é considerado dinossauro aí da física aqui no campus, né? Um dos professores mais antigos do planeta, quer dizer, do curso aqui de Engenharia Física, né? Conhecido aí pelos alunos como Paulão, né? O famoso Paulão, por alguns professores como Paulo e para os íntimos, né? Como a gente viu numa das lives, é o famoso Paulinho. Chega para cá, Paulinho. E aí, quer dizer, Paulão, né? Paulo, enfim. Como é que você está, Paulo? Tranquilo? Tá desligado o microfone. Tranquilo. Sabia que você ia falar assim, tinha certeza. Então, Paulo, mas é uma honra muito grande nessa live nossa aí ter você para apresentar um pouco também, junto com o Marlon, aí, sobre o curso, né? Uma vez que você foi um dos primeiros professores aqui do curso, então nada que mais justo tê-lo aqui para contar um pouco, né, sobre o curso. Eu acho que é um momento histórico para a gente ter você, ter essa oportunidade de ouvir você falar um pouquinho do curso aí. Aí eu vou deixar com você a fala, Paulo, né, para a gente não delongar. Você se apresenta, se você puder, fazer uma apresentação breve aí sobre quem é você, né, para o pessoal que está em casa e que for acompanhar depois. E aí você pode ficar à vontade aí para apresentar o que você trouxe para a gente. Viu, Paulo? Obrigado, viu? Tá ok. Então, primeiro, boa noite a todos. Boa noite ao professor Erison, ao professor Marlon, aos alunos que estão aqui, Carlos, Gabriel, Jacilene, a Jacilene que regressa do curso, a Alia e a Fernanda e a Ana Souza. Ó, meu nome todo mundo já sabe, Paulo Librandini Filho, está aí. Eu fiz bacharelado em Física pela Unicamp, licenciatura em Física pela Universidade Federal de Uberlândia, mestrado e doutorado na Universidade Federal de Uberlândia, onde fiz um pós-doutorado na USP de São Carlos, e depois, o ano passado, eu estava fazendo outro aqui em Uberlândia. Tá certo? Mas, tudo bem, vamos apresentar aqui o negócio. Tem uma coisa que vai até um pouco de encontro do que o professor Marlon falou. Tá certo? E aí, deixa eu ver... Não sei, já apareceu, que eu não estou conseguindo ver se aparece na tela para vocês. Já apareceu na tela para vocês aí? Apareceu aqui para mim, Paulão. Pode ficar à vontade. Ah, então tá bom, pode continuar. É porque aqui eu estou só vendo o slide. Então, eu vou falar um pouco sobre o que, mais ou menos, assim, as áreas que o engenheiro físico atua, como já foi falado pelo professor Marlon, e os nossos grupos de pesquisa, e com que a gente está trabalhando, tá? Então, aqui, realmente, estava mostrando algumas atividades. Ué, tá? Espera aí, foi... Então... Então, o que eu vou falar aqui agora, parece que eu acho que... Então, aqui, ó, as atividades que ele pode atuar. Então, a acústica que liga. Ele está passando um automático aqui. Espera um minutinho. Desculpa, gente, aqui está passando automático o slide. Parece que está tendo um problema aqui. Ai. Eu vou mudar aqui, Desculpa, ocorreu um problema aqui, não. Acho que vai ficar mais fácil assim. Não, parece que está automático. Vou compartilhar um pouco diferente, vai ficar mais fácil. Ver se... Que eu, em vez de pôr modo apresentação, vou pôr na janela mesmo, só do aplicativo. Aí, vocês estão vendo bem aí ou como é que está? Ou prefere da outra maneira? A outra maneira estava legal.
Não sei o que estava acontecendo, não, mas assim também dá para ver. Não, tem como você colocar a tela cheia aí? Tem, estou tentando. Vamos ver se vai. Então, o que eu vou falar aqui, por exemplo, são as áreas acústicas, que trabalham com o som, emissão sonora. Ele está indo... Eu não sei por que ele está indo nesse automático. Coloca do outro formato lá, que talvez fique melhor para você. Ele está indo automático, não sei o que aconteceu. Alguma coisa está acontecendo aqui no, na hora de apresentar. Que coloca no outro formato que você colocou aí, que dá para... Acredito que dê para acompanhar. Tá, eu vou pôr assim. Já sei como que eu vou fazer aqui. Eu acho que assim fica melhor. Pronto. Então, desculpa, eu vou começar. Então, são as atividades onde o engenheiro físico está atuando na acústica, como eu falei, sobre sons, emissão sonora, pode ver sua poluição sonora. Sua apresentação não está aparecendo, Paulo. Não está aparecendo? É. Mas aí você fica esperto aí, que quando você projetar ela aí, você não vai conseguir ver a gente aqui, não. Então... Não, agora está indo. Está indo, agora vai. Está aparecendo aí para vocês? Está carregando. Apareceu. Então tá, desculpa aí, vamos... Só dá uns pouquinhos mais aí para aumentar a tela, então. Eu vou aumentar a tela aqui, então. E aí já fica bom para acompanhar tranquilo. Exibição. Cadê a tela? Ajustar, pronto. Tá bom assim ou? Eu consigo ler, Paulão. Pode ficar. Não, vou ver se eu consigo pôr a exibição tela inteira. Então, aqui sou sobre a acústica, né? Que eu falei sobre som, poluições sonoras, pode trabalhar com plantas industriais, tem econofísica, que o engenheiro físico ele vai ter muitos modelos matemáticos, tem física, estatística, então ele vai poder trabalhar, inclusive desenvolver modelos matemáticos para o mercado financeiro, tem muita gente contratando nessa área. Energia, inclusive, fontes alternativas aí, em Janaúba, parece que agora, o ano que vem, vai ter uma usina fotovoltaica entre as maiores do mundo, certo? Mas você pode ter solar, elétrica, nuclear, eólica, entre outras. Meio ambiente, como o próprio Marlon já falou, certo? E aí, novos materiais, eu utilizava novos materiais para sensores, atuadores, pode ser magnéticos, elétricos, óticos. Tem biosensores, tivemos até uma live que falou sobre biosensores, ótica linear e não linear também, que pode trabalhar em várias aplicações, telecomunicações, medicina, o próprio Edson trabalha com antenas, pode aí, supercondutores, certo? São projetos, parte de cerâmicas, supercondutores, aplicações industriais, biomédicas, tem até uma live que falou sobre os trens, sobre supercondutores que nós fizemos também. E as áreas de atuação, como foi falado antes, tem pode ser medicina, finanças, energia, tecnologia da informação, tecnologia, telecomunicações, meio ambiente, criogenia, logística, instrumentação e tem várias outras áreas que pode atuar. Aqui, eu estou pondo, aqui o pessoal da Engenharia Física do Rio Grande do Sul criou esse site e aí ele pegou onde eles estão atuando atualmente o pessoal. Você vê que é uma parte. Você vê que a maior parte está atuando em computação. Isso tem uma lógica devido aos mais antigos serem
Universidade Federal de São Carlos, que acho que voltou um pouco para essa, e automação também. Tem Rio Grande do Sul, que é a segunda mais antiga. Apesar de ser antiga, a de São Carlos tem apenas 20 anos, então é mais nova que muitos alunos nossos. Aí tem quem é de materiais, semicondutores, você vê que tem na área de energia. Então você vê que tem várias pessoas onde estão atuando. O que, que eles fizeram? Eles pegaram, fizeram uma pesquisa entre todos os pessoal que formou na engenharia física no Brasil e receberam as respostas. Essas foram as respostas que eles tiveram aonde esse pessoal está atuando. Certo? E... Ai, caiu de novo. Nossa, estou apanhando com esse... Espero. Desculpa, gente, esse meu... Está horrível aqui. Aconteceu alguma coisa. Agora vai dar certo. Opa, lá. Se você preferir aí, você pode falar aí. Não, já está aqui. Desculpa, gente. Deu problema aqui no computador na apresentação, mas... Então, aqui eu estava falando, são onde os pessoal que formou, onde estava atuando. Você vê que a maior parte atua em computação, mas tem na área de energia, inclusive... O nosso engenharia física da UFPJM de Janeiro, voltado para energia, ele sai, consegue o CREA para engenheiro de energia, tá certo? Mas você vê que tem várias outras áreas, tem áreas até neurologia, que é medicina, automação, engenharia clínica, biotecnologia. Então, esses são pessoas que já estão atuando na área, são pessoas que formou, certo? E aqui, os engenheiros físicos que foram formados no Brasil, onde eles estão atualmente. A maioria concentra-se realmente no Brasil, mas tem um pouco na Europa, na China e nos Estados Unidos. Então, tem engenheiros físicos formados no Brasil atuando por outros países além do Brasil. Mostra a capacidade do engenheiro físico, tem de atuar em várias outras áreas. Aqui, ele está mostrando que são onde eles estão atuando. Paulo, não tá no slide, viu? Não tá? Não, você quer mandar pro Luizão não aí? Não, eu vou compartilhar agora. Peraí, já tá. Então, peraí. Manda pro Luiz aí, que o Luiz consegue compartilhar a tela pra gente aqui. Se for o caso. Então vou mandar. Tá com problema aqui. Você pode falar, depois no final a gente volta. Faz uma explanação geral aí. Depois a gente volta no final. Eu acho que fica mais fácil. Mas não tá aparecendo. É questão de tempo na live mesmo. Não, eu sei. Nossa senhora, me desculpa, gente, esse tempo na live. Ah, agora vai aparecer. Então, pessoal, eu estava falando aqui as áreas que pode atuar, né? Que falei em medicinas e tudo, e aqui eu tinha falado na tela, não sei se apareceu para vocês esse aqui, são os engenheiros físicos que foram formados no Brasil, onde eles estão atuando atualmente. Você vê que a maior parte atua na área de computação, mas tem na área de materiais, semicondutores, de energia, inclusive eu falei que a UFPJM de Janaúba e a engenharia física é voltada para energia. Ele sai, ele consegue obter o CREA de engenheiro de energia. Tem área em neurologia, então tem várias áreas mostrando onde ele está atuando. E aqui
está mostrando como está a distribuição dos engenheiros físicos formados no Brasil, onde que eles estão atuando atualmente. Então, a maior parte, 91%, está no Brasil, tem uma pequena parte na Europa, uma outra muito pequena na China e no Canadá. Então, mostra que tem atuando também em outros países, não só no Brasil, apesar de ser uma pequena parte. Aqui, mostra em quais estados que eles estão atuando atualmente no Brasil. Você vê que grande parte é em São Paulo, depois no Rio Grande do Sul. É até uma questão lógica. São Paulo, como falei, a Federal de São Carlos, foi a primeira engenharia física do Brasil, que foi inaugurada em 2000, mas São Paulo tem várias outras atualmente, tem na USP de Lorena, tem na Unicamp, então isso. E da Rio Grande do Sul foi a segunda engenharia física do Brasil. Então, também, onde está o pessoal atuando mais. Mas você vê que atua em vários estados, em quase todos os estados do Brasil. Você vê que tem no Norte, Nordeste, Centro-Oeste. Então, tem atuando em vários estados. Aqui, está mostrando como que são as fontes de rendas que eles têm dos engenheiros físicos. Tudo isso aqui está nessa página aqui, que foi feito pelo pessoal da Engenharia Física da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Então, quase metade atua em empresas privadas, exceto o professor, que não estão considerando professores aqui. E aí, aqui nós temos, vendo que na pesquisa científica, quase a metade na atuação de pesquisa. Aí tem o pessoal que tem empresa própria, aí tem empresa pública, né, exceto professor, que é uma pequena parte, tem autônomos, e professor uma pequena parte. E essa é uma área ainda que pode se explorar muito bem. E sem fonte de renda, 5%. Sem fonte de renda, eu creio que deve ser muitos alunos que vão para o mestrado ou doutorado sem bolsa, ainda mais agora, nesses momentos que está difícil a bolsa, né? E aqui é com sobreposição mostrando como que está, que a empresa privada, 34%, pesquisa científica, 28%. Aí temos a empresa privada e pesquisa científica, atualmente é uma parcela pequena, mas já é 11%, é considerável, que continua mesmo, e aqui, sem fonte de renda própria, é a mesma coisa. Certo? E aqui, como que está a fonte de renda mensal do engenheiro físico formado? A maioria até 3 salários mínimos, mas você vê, depois vai ver no próximo gráfico, que eles chegam a mais de 10 salários mínimos. Porque isso aqui, como é um curso novo, então a maioria que estão no início de carreira é aqui, mas já tem uma boa porcentagem ganhando de 3 a 5, de 5 a 7 salários mínimos. Aqui, ó, a relação entre tempo após a formatura. Então você vê que realmente, quando é menos de um ano, certo? Tem aqui, que é 55% até 3 salários mínimos, 33%. Mas você vai ver que o pessoal que está com mais de 6 anos, já são 60% do pessoal com mais de 10 salários mínimos. Então, é um curso que em pouco tempo de carreira você já consegue ter uma posição boa, uma boa faixa salarial no mercado. E aqui mostra como que essa faixa entre os salários mínimos, quanto faz salário mínimo e empresa privada, você vê que está aqui, ó, você vê que a empresa privada, a maioria está aqui 23, 31%, de 5 a 10 salários mínimos em empresa privada, isso que é uma faixa razoável também. Aí tem pesquisa científica, a maioria é menos, mas eu creio que essa pesquisa científica deve entrar provavelmente bolsistas de mestrado, doutorado, a não ser atualmente, quanto que é uma bolsa de doutorado, é mais ou menos 3 salários mínimos. E empresa própria, quem tem empresa própria, a maioria tem mais de 10 salários mínimos. Mas empresa pública, você vê que é de 3 a 5, tem uma boa parte acima de 10 salários mínimos. Tem os autônomos, que aí, nesse caso, a maior é até 3 salários mínimos. E tem professores atuando, que tem uma pequena faixa também com acima de 10 salários mínimos. Tá? Então, aqui é só um pouquinho de propaganda. Hoje vai até aparecer aí a Jacilene, que foi aprovada no mestrado em Engenharia Elétrica lá na Federal de São Carlos. Ela, atualmente, acho que já deve estar quase na metade do curso, do mestrado, logo ela deve estar defendendo. E na Universidade Federal de Lavras,
O pessoal aprovado em primeiro e segundo lugar foram alunos da Engenharia de Física daí da UFJRM de Janaúba. E na Federal de Minas, na UFMG, no mestrado em Física também, que é uma outra faculdade de excelência, teve um aluno aprovado em segundo lugar. E tivemos também um aluno que foi aprovado no mestrado em Física na Unimontes. Então, temos aqui, e aqui eu vou falar a respeito das linhas de pesquisas que tem. Então, aqui nós temos os grupos de pesquisas cadastrados no CNPq. Física aplicada, certo? Então, a física aplicada trabalha em quatro linhas de pesquisa. Física da matéria condensada, estrutura eletrônica de átomos, moléculas e sistemas periódicos, física de partículas e campos dinâmicos complexos, propriedades óticas e elétricas de materiais, teoria da formação quântica. Aqui são os pesquisadores que estão nesse grupo de pesquisa. E aqui esse número está relacionado ao campo com que esses pesquisadores estão trabalhando. Então, tem o professor Ananias, o professor Carlos, o Fabiano, que é vice-líder, o Jean Carlos, o Marlon, eu, tem o Rafael, o Tiago de Lima Prado, ele continua no grupo, apesar de ele não ser mais atual professor, hoje ele está na Tecnológica Federal do Paraná, e tem o Tiago Frank, que é o atual diretor do IECT. Aqui temos o Lesma, que é o Ellison, é o líder atual. Eu até mudei um pouquinho na cadastração, falei, fica mais legal assim, falei para o Ellison. Laboratório de Eletromagnetismo, Sistemas Biológicos, Metamateriais e Antenas. Aí coincide com a sigla aqui. Então, são nove linhas de pesquisas que esse grupo está trabalhando. Tem acoplamento magnético de estrutura nanoeletrônica, avaliação de fungos, filamentos, efeito de campos eletromagnéticos no crescimento celular, eletromagnetismo computacional, interação da radiação com matéria, cristais fotônicos, metamateriais, modelagem, simulação de processos de caracterização de biomassa para energia, nanomateriais e multifuncionais para aplicações biomédicas e ambientais, telecomunicações e antenas. Aqui são os professores que estão atuando e em suas áreas. Tem o professor Carlos, a professora Helen, a professora Fernanda, o professor Fidel, o Max, que é da biologia, a Patrícia, que é da biologia, o Rafael, o Max, ele é o vice-líder do grupo, e o Ellison, que é o líder do grupo. Outro grupo que tem é o CAFE, ou um cafezinho, né? Sei lá. Isso é bom, não? Café. Projeto. Então, ele trabalha grupo de pesquisa em controle, automação e fabricação de equipamentos. Então, ele tem essas três linhas de pesquisas: projetos de sistemas embarcados, automação controlada aplicada ao processo de fabricação, solução alternativa para a resolução de problemas de engenharia. E são esses pesquisadores aqui. Está errado aqui. O professor Fidel não é o líder. Quem é o líder aqui é o professor Jader. Tá? Está errado no slide. E tem o professor Tiago aqui. Eu procurei, talvez os três trabalhem nas três áreas. Eu não sei se tem alguma área específica em um ou outro ou não. Tá certo? E aqui, só para mostrar nossa produção, como foi nesse ano de 2020, com essa pandemia, temos conseguido ter uma produção boa. Você vê, foram nove artigos que os professores aí publicaram. Você tem do Felipe e do Jean, né? Tem do Marlon e outro do Marlon, todas essas três revistas internacionais de impacto bons, tá? Tem aqui o do Fabiano Ferrari, que ele publicou em três revistas em 2020. Tem esse aqui, que eu e tem o Rafael, que foi desenvolvido. Tá sem áudio, Paulo, aqui para mim. Seu microfone está desligado, Paulo.
Nossa, ficou desligado o tempo todo? Não, falou no finalzinho, depois que você começou a falar aí das referências aí dos artigos, aí você apertou mute. Ah, foi aí que desligou? Aí deve ter desligado. Aí você tirou a apresentação aí, mas tranquilo. Vou para a apresentação de finalzinho de novo, então? Você já está no finalzinho aí, Paulo? É, o finalzinho é a última coisa. Apertar um tempo nosso aí. Era a última coisa, isso aqui. Cadê ela aqui? Era o finalzinho. Então, está com áudio? Ô, Erson, me responde, está escutando? Está tranquilo aí, está tranquilo. Não, tá, não. Aqui, mesmo em ano 2020, esse ano todo conturbado devido à pandemia e tudo, nós conseguimos ter uma produção boa. Publicamos 9 artigos dos professores da engenharia física daí. Você tem aqui do Gian, 2 do Malo, e são revistas internacionais de bom fator de impacto. Aí você tem 3 do Fabiano também, revistas internacionais de bons fatores de impacto. Tá certo? Aí tem esse que eu falei, que é meu, e o Rafael ajudou bastante também, que foi baseado no trabalho do TCC da minha aluna Francélia, que atualmente faz engenharia mecânica lá em Diamantina. E tem os alunos, o João Vitor e o Gabriel, que participaram também, tá certo? Então, um artigo publicado na ACS, numa revista da ACS, American Chemical Society, tem um artigo do Jader, do Thiago Frank, e o último artigo aqui também numa revista internacional do Ellison. Então, era isso que eu tinha que falar, certo? Desculpa as interrupções, espero que eu banhei um pouquinho aqui com os slides, tá certo? Tranquilo, Paulo, então, isso aí é normal mesmo, essas coisas aí de tecnologia, acaba tendo falha, isso aí não tem pedir desculpa não, acontece. Mas muito obrigado aí, tá, pela sua apresentação, e como feito lá com o Márcio, se você não se incomodar, vamos tentar dar uma agilizada, chamar os meninos para conversa, para a gente iniciar um bate-papo, pode ser? Depois aí no final te chamo de volta, Paulo. Então, e aí eu quero chamar aí para fala agora um dos nossos alunos, né, que é o nosso querido Gabriel Antunes, né, que além de músico, ele é nosso estudante aqui de engenharia física, e eu queria chamar ele aqui para falar um pouquinho sobre as expectativas dele do curso, quais são as experiências, e falar um pouquinho aí do que você está achando do curso e se você recomenda ou não. Fala um pouco para nós aí da sua experiência, Gabriel. Fica à vontade. Boa noite, pessoal. Boa noite, Edson. Boa noite a todos os amigos que estão aqui, né, os professores e todo mundo. É um prazer muito grande, né, poder estar participando dessa live, falar um pouco da engenharia física, né, um curso tão grande, vamos falar assim, né, um curso realmente de grande peso aí. Eu que estou fazendo o curso, tenho noção de como é que está no final do curso, a gente vê a proporção, até onde, os limites que o curso pode levar a gente. Então, é uma experiência muito boa, né, estar podendo participar e falar um pouco dessa experiência. Mas antes de falar assim, da engenharia física, de fato, da minha carreira atualmente, vou falar da minha trajetória também para poder inspirar um pouco alguns alunos que estejam aí interessados em fazer. Eu sou de Varzelândia, sou de uma cidade aqui do norte de Minas, fica a 150 quilômetros de Janaúba. E aí eu estava fazendo, sempre estudei em escola pública, né? Estudava na escola pública, uma cidade pequena, 20 mil habitantes. É uma cidade pequena de 20 mil habitantes, né? Certo? Tudo bem aí, né, pessoal? Então, eu saí de Varzelândia, eu estava na 8ª série, e aí eu prestei o vestibular para ir para o campus Januária, no Instituto Federal, lá em Januária. Fui fazer o ensino médio lá. Lá eu já fiz o técnico em informática, já buscando realmente, sempre gostava muito de estudar. E o Campus Januária é uma ótima, excelente instituição, né? Tive ótimos professores aí no ensino médio, desde professores da área de exatas, acesso até laboratórios e tudo.
Então, fiz os 3 anos no ensino médio na área de informática. Eu tive a opção de ir para a agropecuária na época. Eu quis informática porque eu sempre gostei de tecnologia e tinha facilidade com a área de exatas, né? Matemática, geografia, enfim. E aí eu fiz esses 3 anos lá em Januária e fiz o Enem, sempre fazendo o Enem, me dedicando. Nunca fui um excelente aluno, já vou deixar bem claro isso aí, né? Mas me dedicando bem para poder passar bem, nunca sempre gostei de estudar, né, como eu falei. Então, eu fiz o Enem normal e aí ganhei uma bolsa 100% do ProUni para poder fazer engenharia de controle de automação lá em São Paulo, na faculdade particular. Comecei, isso aí era no ano de 2014, porém eu tinha jogado para a Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, no campus de Janaúba, né, o BCT, para fazer a primeira turma do BCT. Achei excelente a ideia de fazer uma universidade federal em Janaúba, uma cidade pequena. Eu amei realmente a ideia. Só que inicialmente eu não passei e fui para São Paulo. Fiquei lá estudando 1 mês. Apesar de ser um curso bom, uma faculdade boa, eu não me adequei muito bem ao curso. Achei que não me adequei bem, não me adaptei. Foi então que a Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, o campus de Janaúba, né? Dentre as chamadas, eu passei, já estava na terceira chamada, fui chamado para ir para Janaúba, fui, eu me desliguei, cancelei minha bolsa do ProUni lá e fui para Janaúba. E aí comecei a fazer o curso e, assim, fui cada vez me envolvendo mais. Desde o primeiro dia já me senti bem realizado, né? Mesmo estando nas instalações adaptadas lá do CAIC, na prefeitura, já realmente existia um ânimo muito grande. E eu senti isso também dentro dos colegas que a gente vai fazendo, o pessoal realmente estudando. E aí eu me formei no BCT. Tive a oportunidade, durante esses anos de BCT, durante os anos do BCT, né, fui conhecendo amigos e assim, fui me interessando pelas áreas que eu gostaria de fazer, né. Inicialmente, eu fui para Janaúba pensando em fazer engenharia mecânica, e aí, então, ao decorrer do curso, eu fui decidi escolher pela engenharia física, né, afinidade, fui conhecendo os professores da física, as linhas de pesquisa que os professores conduziam, e aí eu conheci a área de polímeros semicondutores. Eu que era apaixonado por energias renováveis, quando eu escutei a ideia de polímeros semicondutores, que é a matéria-prima para poder fazer uma célula fotovoltaica, né, energia renovável, eu me apaixonei pela ideia e resolvi fazer meu TCC de polímeros semicondutores. Aí eu comecei a estudar polímeros semicondutores, e aí resolvi ir para a engenharia física por causa dessa linha de pesquisa da área de polímeros semicondutores. Na engenharia física, tive a oportunidade, né, de poder fazer monitoria remunerada já, tive a oportunidade de fazer iniciação científica remunerada também. Então, assim, o campus de Janaúba me acolheu muito bem. Dentro do curso, né, eu tive... sempre a gente vai tendo várias oportunidades. Atualmente, eu ainda estou fazendo engenharia física, estou no último período. Aí, eu estou fazendo estágio atualmente, né, numa empresa de energia fotovoltaica aqui na cidade de Montes Claros. Então, assim, às vezes a pessoa vou fazer engenharia física, como é que eu vou explicar para alguém que eu faço engenharia física? Ninguém vai querer me contratar. E não, eu fui muito bem recebido, inclusive, né, o pessoal sempre elogia bastante o currículo, né, ver realmente você é um excelente aluno, sempre recebi vários elogios pela minha formação em engenharia física. Então, é uma satisfação, né, você saber que você está tendo uma boa formação, o pessoal reconhece o curso que você faz, reconhece a qualidade do curso, e o pessoal acredita muito no engenheiro físico. Quando você chega e se apresenta como engenheiro físico, o pessoal já, podendo dizer que você tem uma... você tem uma licença para poder realmente propor inovações. É um curso que ele traz muito essa perspectiva do cara realmente poder inovar a todo momento, em qualquer que seja o processo. Durante a engenharia física, a gente tem a oportunidade de estudar desde a área de materiais até a área de computação, né, de programação. Então, é muito, muito bacana mesmo. Eu sempre apliquei todas as áreas que eu estudei, né? Sempre pude me dedicar bastante.
E assim, é um curso que até hoje, eu estou no último período do curso e até hoje eu me surpreendo com o curso. É incrível, realmente, a engenharia física realmente é um curso assim, eu me sinto bastante realizado. Se fosse para entrar na engenharia, no BCT de novo, com certeza engenharia física novamente. Estou nas últimas matérias, física dos semicondutores, física do estado sólido. E assim, são matérias que me apaixonei novamente pelo curso, me apaixonei novamente pelo conteúdo que eu estou estudando. A ponto de querer estudar mais, querer trabalhar em empresas que trabalham com física de semicondutores, com física do estado sólido, querer estudar mais essas áreas. E assim, essa é uma pequena, breve história minha da engenharia física e da minha carreira aí. Nunca, enfatizando novamente, não sou um aluno genial, né? O pessoal, às vezes, por ter física no nome, às vezes as pessoas já assemelham com o gênio, né? E não necessariamente, basicamente você tem que ser um cara muito curioso e ter uma afinidade com exatas. Tenho certeza que o cara tem condições de decolar mesmo no curso. Uma sensação que eu tive com a engenharia física é que a gente está conectado ao universo, né? O mundo inteiro, você tem a oportunidade de trabalhar, assim, ir para outros lugares do mundo, tanto quanto estudar outras oportunidades. Eu pude participar fui na escola no Rio de Janeiro, fiquei uma semana lá no Rio de Janeiro, no Instituto de Pesquisa lá, e realmente, mais uma vez, eu me inspirei com a engenharia física, né? Você vê o pessoal trabalhando física em alto nível e agregando várias áreas, né? Desde a física básica, elementar, várias áreas de engenharia, automação, biologia, e, enfim, esse tanto de coisa que a engenharia física agrega. Então, é um curso realmente inspirador, muito bacana, recomendo muito, inclusive, o cara pode ir com garra mesmo que dá certo. Massa demais, Gabriel. Muito obrigado aí pelo seu depoimento, é sempre muito gratificante ouvir vocês falando, né, da trajetória de vocês. E aí, Gabriel, você fica aí com a gente, tá? Daqui a pouco a gente chama todo mundo e a gente vai trocar um papão legal, tá? Por hora eu quero ouvir mais alguns colegas seus, né, para a gente poder construir um pouquinho dessa ideia do que é a engenharia física e como é que vocês estão, né, lidando com o curso, já que vocês são praticamente a primeira turma, né? Vocês fazem parte aí do curso. Beleza? Daqui a pouco eu chamo vocês de volta, beleza, Gabriel? Valeu. Agora eu vou chamar aqui para nosso bate-papo, né, ele também, que é um dos nossos alunos aí, um dos nossos grandes alunos, o Carlos. Boa noite aí, Carlos. Conta para a gente um pouco aí da sua história e da sua trajetória, beleza. Suas perspectivas aí com o curso, como é que está a vida aí. Beleza, boa noite, gente. Meu nome é Carlos, né? Carlos Souza. Eu sou de Espinosa, sou da região norte aqui de Espinosa, Janaúba é perto de casa. E antes de entrar na UFJM, eu não conhecia a UFJM de fato e eu não conhecia o curso de Ciência e Tecnologia de fato. Um colega meu comentou, ele é de Janaúba, ele falou assim, não, abri uma federal em Janaúba, tem um curso novo lá, é algo relacionado com engenharia. Eu falei, ciência e tecnologia. Eu falei, eu gosto de ciência, eu gosto de tecnologia, eu vou lá ver o que é. Aí eu joguei minha nota, passei no curso, vim conhecer o curso. Depois que eu entrei no curso, que eu vi o que é, eu falei, não, esse negócio é para mim, porque eu não estava decidido o que eu queria fazer, né? Eu gosto de ciência, eu gosto de um pouco de cada coisa, né? Gosto de trabalhar com um pouco de cada coisa, gosto de estudar um pouco de cada coisa, eu gosto do conhecimento em si. E o curso de Ciência e Tecnologia inicial proporcionou para mim um contato incrível com a área da ciência, de fato. A gente vê de tudo um pouco, física, matemática, biologia, química. E eu sempre gostei da área de química, por exemplo, tanto que eu fui fazendo o curso de Ciência e Tecnologia, eu estava me direcionando para engenharia química. Eu ia para engenharia química, né, lá em Diamantina. Só que aí eu fui conhecendo os cursos, fui conhecendo a engenharia física, né? Aí eu comecei a fazer alguns projetos, algumas pesquisas, eu comecei a trabalhar com Ananias para desenvolver um TCC, e aí eu descobri que eu consigo fazer engenharia física e ainda colocar química na minha pesquisa. Hoje eu faço pesquisa na área de matéria condensada, simulação computacional, só que eu faço simulação computacional de moléculas orgânicas. Acho que dá para ver aqui, né?
Eu faço simulação computacional de moléculas orgânicas, e aí, dependendo de onde que a gente direcionar essa pesquisa da gente, a gente consegue trabalhar com o que a gente gosta, e eu tô trabalhando hoje com o que eu gosto. E aí, sobre o curso, ele me proporcionou muita coisa legal, porque durante que eu estava fazendo curso de Ciência, Tecnologia e Engenharia Física, eu pude, por exemplo, ser monitor, a gente tem bioquímica, por exemplo, eu pude ser monitor de bioquímica, adoro a matéria, gosto demais, e mesmo assim, mesmo no curso de Engenharia Física, de Física, eu consigo trabalhar, por exemplo, estudar e até ser monitor de bioquímica, por exemplo, que eu adorei também. E além disso, no decorrer do curso, eu participei de projetos de extensão, eu fui presidente de DCE, da universidade, eu fui, participei de vários conselhos, o que também agregou no meu currículo, também fora da academia, como líder, fora de pesquisa, como líder, como entender como funciona uma instituição. Então, eu fui aprendendo muitas coisas. Sobre a matéria e sobre o curso em si, isso foi a experiência no curso, adorei. Agora, o fato de eu ter escolhido, além de trabalhado com o que eu gosto, foi porque dentro do curso de Engenharia Física, a gente trabalha quase com que a fronteira, quase com a fronteira aplicável, não a fronteira do conhecimento, mas a fronteira aplicável do conhecimento. Em resumo, a grosso modo, engenharia, ao grosso modo, é a aplicação da física, né? E com o tempo a física veio evoluindo de acordo à história nossa. Então, lá no início do século XIX, lá, início do século XX, na verdade, a física evoluiu de uma maneira grande, muito rápida, que ninguém esperava, inclusive o Lord Kelvin, e basicamente foi evoluindo, e as engenharias atuais precisavam de uma atualização. E a engenharia física, que surgiu há 50 anos atrás, trouxe essa atualização praticamente junto com ela, trabalhando com a ótica, trabalhando com a fotônica, trabalhando com a engenharia física, com a parte com a mecânica quântica, com a parte de materiais, e o que vai evoluindo dentro da área da física, e foi acompanhando durante a história. Então, tipo assim, eu estou pensando num curso, quando eu escolhi engenharia física, que daqui 10 anos, daqui 15 anos, esse curso ainda vai estar aplicável? Vai estar muito aplicado, porque vai estar sempre evoluindo junto com a física. Então, para mim, ó, show de bola, é um curso que eu adorei escolher também e que eu tô curtindo demais. Além de gostar da cidade, né? Janaúba tem uma energia maravilhosa, tem literalmente tem um Agani, né? Muito forte, tanto que está sendo a capital da energia solar no Brasil. E basicamente é isso. Gosto também das visitas que foram comentadas aí. Muito, muito gratificante. Explorou demais. E é isso, acho que adoro demais o curso. Se fosse fazer outro curso, eu não faria, eu faria engenharia física. E é isso, obrigado. Não, bacana demais, hein, Carlos? Muito gratificante ouvir você falar, né? Você que é um dos meninos que eu vi crescer aí no curso, tive a oportunidade, então fico muito feliz de ver aí onde você já está chegando, tá? E daqui a pouco eu também te chamo, vamos, só para a gente ouvir todo mundo que se dispôs a aparecer aqui para contar um pouquinho da história e depois a gente volta para bater um papo. Tranquilo? Se ele não sai não aí, fica aí conosco, beleza? Então, eu vou chamar agora, né, o nosso próximo convidado, vou chamar a Fernanda Loura, né? Ela, que também é história de luta aqui na faculdade, né? Então, quem a conhece sabe bem o tanto que ela tem lutado aí pelo nosso campus e é uma das nossas aí alunas brilhantes aí que no futuro vão nos representar lá fora. Então, Fernanda, vou deixar contigo também a palavra. Boa noite para você. Agradecer a sua presença. E fala para a gente um pouquinho aí da sua história, trajetória, né? De maneira geral. E como é que é a sua perspectiva aí do curso de Engenharia Física. Beleza? Obrigado. Gostaria de dar boa noite a todos que estão aqui presente, né, aos professores e a todos os que estão assistindo e nos acompanhando aí. Assim, minha história com a engenharia física começou no BCT. Quando eu vim para a Janaúba, eu tinha passado, porque meu interesse inicial era engenharia mecânica. Eu tinha interesse e quando eu fiz o Enem, eu passei na Federal do Rio Grande do Sul e aqui. Aqui eu passei no bacharelado,
né, no BCT. Aí eu procurei saber sobre o curso, me interessei, e também tem a questão do baixo custo, porque também eu tenho questões financeiras um pouco apertada, até de uma coisa que é positiva, que a universidade, ela tem programas que nos ajudam também, nos dá assistência financeira para podermos cursar o curso, né, tanto o BCT quanto a engenharia. Então, assim, foi uma opção vir fazer o BCT. E durante o BCT, e eu sabia que tinha transição para engenharia mecânica, que era lá em Diamantina. Mas durante o BCT, desenvolvendo projetos, e quando eu fui conhecendo a física mais, vamos dizer assim, profundamente, né, entrando mais nesse mundo da física, e os projetos de extensão, que eu participei de muitos, eu fui me interessando pela área mais e mais, me apaixonando mais e mais pela área da física, né? Então, foi aí que me pegou mesmo. É como se diz, você não escolhe a física te escolhe, né? A engenharia física, ela é muito apaixonante. Pelo menos, para mim, eu acredito que a física é um estado da arte, né? E, então, assim, no decorrer do curso, dos meus estudos, eu fui fazendo esses projetos, tive a oportunidade de mexer com lideranças, participar de conselhos da universidade, inclusive com o meu companheiro Carlos, né, fomos companheiros, assim, de participação desses movimentos aí, em várias oportunidades na universidade, né, e a engenharia física, ela, além da física, como eu já falei, que me apaixona, as visitas técnicas e as oportunidades que foram me dadas para aprender, a obter conhecimento. Gente, é maravilhoso você ir para um laboratório, mesmo, às vezes, assim, que você tem uma dificuldade, assim, com uma parte da matéria, que eu não sou uma aluna brilhante, não, tá? Mas, assim, você está montando um equipamento, vê um equipamento funcionar, com isso a gente já, com o equipamento, você participa daquele projeto ali, você vai participar de congresso, ter um network imenso, porque você conhece várias pessoas. As visitas técnicas, maravilhosas, são experiências maravilhosas. Quando nós fomos lá no CDTN visitar o reator, foi maravilhoso ver todo aquele mundo da parte nuclear ali, na sua frente, tem tantos mitos que falam, e você poder ver e constatar o que é verdade e o que não é. Outra oportunidade, uma visita técnica também que eu amei, que foi na usina hidrelétrica aqui pertinho, em Araçuaí, né, que a usina de Irapé, que também foi outra oportunidade de conhecer muito essa parte que a física, como a física funciona, a questão de energias também, fora o que a gente tem na física, que eu acredito que não só na física, como o curso todo, eu não posso falar, assim, especificamente só da física nesse ponto, mas os professores, pelo menos desse campus, que são os que eu convivo e que sempre convivi, são pessoas que nos dão muito apoio, mesmo no momento de dificuldade, gente. Mesmo nos momentos que a gente tem dificuldade, você fala assim, não, eu tô cansada do curso, eu quero desistir. Eles estão ali para nos dar força para poder a gente seguir, porque o curso é maravilhoso, o curso da física é muito bom, não é fácil, né, seria mentira minha se eu falasse assim, não, o curso é muito fácil, não é não, porque envolve física, né, mas ele dá para fazer, né, e eu, em partes, atualmente, estou cursando o curso, estou trabalhando com um projeto de extensão, que vou até deixar no chat depois para vocês, a página e o canal do YouTube, a página no Instagram e o canal do YouTube, que é um projeto de astronomia, que é minha paixão, né, faço parte desse projeto de extensão. A gente vem fazendo essa divulgação científica. Atualmente, eu estou na área acadêmica, né, eu dou aula para os alunos do ensino médio, mas com pretensão em seguir na área de astrofísica, né. A engenharia física, ela está me proporcionando isso, está me dando toda a base necessária para me seguir nessa área. Fora que, além da parte da base da física teórica, eu tenho a física prática que eu aprendo e que posso aplicar também em várias áreas, né? Inclusive, nessa parte da astrofísica, que parece até um caminho um pouquinho, assim, diferente, mas não é não, está tudo relacionado. A física, ela é um conjunto. Né? Então, assim, eu gosto muito do curso, falo que
Quem quiser conhecer mais da física, pode perguntar, pode procurar, tem o nosso canal, a página do Instagram, você pode perguntar no chat também, porque eu acho que é muito interessante conhecer esse curso é maravilhoso, pelo menos para mim é, eu gosto muito, apesar das dificuldades, mas eu gosto, porque eu tive experiência de aprender muito, eu aprendi muito na física, assim, coisas que eu pensava que funcionava de uma forma e a física me mostrou que funciona de outra forma e até mais simplificado do que a gente pensava, né? Então, assim, é bem interessante o curso. E me proporcionou várias experiências, fora congressos que eu fui em várias cidades, conheci várias cidades, várias pessoas de outras universidades, professores, inclusive tive a oportunidade, através do curso, de conhecer o fundador do curso de Engenharia Física no Brasil, que é o professor Fernando. Né, tive a oportunidade, através do nosso curso, né, eu tive esse gancho, essa liberdade de conhecer esse professor também, como vários outros também profissionais da área da engenharia física, porque no Brasil que está desenvolvendo aí várias coisas, empresas e outras coisas mais. Eu tô lembrando agora. Obrigado, acho que foi bacana aí sua fala, né, bastante inspiradora. Você que é uma pessoa aí de bastante luta, aí, até pela existência do próprio curso, né? Hoje, né? Você lutou bastante aí pelo campus e também pelo curso. Então, você tem uma contribuição importante aqui no curso, no campus de Janaúba. Pode ter certeza. E daqui a pouco eu também chamo você de volta aí, pode ser? E aí você fica escondidinho aí um pouquinho e daqui a pouco a gente volta a conversar com todo mundo, que eu acho que vai ser, pode bater um papo legal. Obrigado, viu, Fernanda? Então, vamos tentar aqui fazer contato com o nosso próximo convidado, né? Nossa aluna também deve estar aí nos períodos finais do curso de Engenharia Física. A Ana, não sei se ela está nos ouvindo. Está nos ouvindo, Ana? Estou sim, estou ouvindo. Ela está aí, ela estava escondidinha. E aí, a gente quer, conta para a gente também um pouquinho da sua trajetória, né? Como os seus colegas fizeram, um pouco da sua luta aqui no curso, como é que você veio parar no curso, como é que se deu essa escolha, e como é que são essas perspectivas. Então, vou deixar também o tempo aberto para você, igual para todos, e aí depois a gente bate um papo no final. Fica à vontade, Ana. Tá bom, estão todos me ouvindo? Estamos ouvindo, está um pouco baixo o seu volume, mas eu estou te ouvindo. Tá, vou tentar falar um pouco mais alto. Então, gente, como o Elson falou, né, meu nome é Ana Caroline, eu estou na UFVJM desde 2016, no primeiro período, e eu vou contar um pouco da minha trajetória para vocês entenderem como que foi, e assim como o Gabriel disse, né, toda história é válida para poder se inspirar. Eu conheci o curso, na verdade eu conheci o bacharelado em Ciências e Tecnologia no meu ensino médio. Alguns alunos, alguns professores foram na minha escola para falar sobre que a faculdade estava chegando e eu me maravilhei porque é a oportunidade de entrar na faculdade, fazer um curso interdisciplinar e depois escolher a engenharia que eu queria me especializar. Até então eu não conhecia a engenharia física e eu não tinha contato, não sabia, né, de fato. Quando eu entrei, em 2016, no primeiro período, o Paulo fez uma palestra sobre engenharia física, e ali eu disse, é essa que eu quero, né? Foi muito lindo ver como funcionava, como a gente podia ter acesso a coisas, como a Fernanda disse, que parece ser tão complicado, mas que para a gente se torna mais palpável. Não que deixe de ser difícil, né? Mas porque se trata de física. Mas é algo que é mais palpável, uma coisa mais real. E aí, no decorrer do curso, conversando com colegas, tendo contato com professores, eu, de fato, decidi entrar na engenharia física. Assim, no caminhar, eu vi que era aquilo que eu queria, que era a minha afinidade. E assim, quando eu entrei na especialização, eu, de fato, entendi e vi que isso era para mim, porque começa a ser mais palpável, né? No início, no BCT,
é um pouco mais abrangente, né? A gente vê de tudo um pouco, mas quando você entra, de fato, dentro da engenharia física, começa a ser algo mais real, e é muito bom, assim, a sensação de você entender como funcionam as coisas, de entender como funciona o equipamento, de entender como aquilo que está ali na sua realidade, que parece que você não vai conseguir entender, ou que talvez não teve nem curiosidade, e você conseguir entender isso, é assim, para mim, que sempre fui muito curiosa, sempre quis entender o porquê, de onde, como acontece, foi maravilhoso. Eu sou de Nova Porteirinha, eu vim de uma comunidade rural, eu estudei lá, a colonização 3, né? Eu estudei lá desde o ensino fundamental, desde o ensino infantil ao ensino médio, e eu encontrei um pouco de dificuldade na hora de estudar, até porque a minha base não foi muito boa. Eu acho que é a realidade de muitos alunos quando se trata de uma escola pública, principalmente zona rural. Só que a UFVJM me surpreendeu nisso também, porque apesar de ser muito, de ser difícil para mim, principalmente o início, né, que era a base, que eu tinha que me ajustar ao que eu iria aprender, eu sempre tive professores muito bons, né, que me estendeu a mão, que me ajudou. Eu sempre tive colegas, a questão da monitoria, essas pessoas que se predispõem a ajudar, isso foi, assim, demais. E quando eu entrei, a faculdade ainda estava no CAIC, e mesmo com a realidade um pouco precária, o ensino não falhou em nada. Pelo contrário, eu vejo o quanto a dedicação dos professores, alunos da UFVJM, eles se dão 100% para isso, e eu sinto que eu sairei preparada para ingressar e para continuar no mercado de trabalho, que é o que eu quero. Eu quero terminar a engenharia física e trabalhar, entrar de fato no mercado de trabalho. Quem sabe um dia empreender, mas de primeiro eu quero trabalhar com energia fotovoltaica, trabalhar com a parte da gestão mesmo, a parte da geração de energia, que é o que mais me chama a atenção dentro da engenharia física. E é isso, eu recomendo. É difícil, mas é algo encantador, digamos assim. Obrigado, Ana. Eu acho que nada. A sua fala é bem inspiradora, né? E eu tive a oportunidade de conhecer você recentemente aí. Tenho visto a sua luta e a sua percepção, que é bem interessante, né? Que realmente você já tem um pouco da visão que já é emanada aí do curso de Engenharia Física, né? Então, é muito bacana ver vocês evoluindo no curso e enxergando além das fronteiras, né? Porque geralmente tem uma visão conservadora das coisas, e o curso ele realmente vem para quebrar um pouco de tabus, e ver vocês evoluindo mentalmente também nisso, isso é muito legal. Viu? Mas não some não, fica aí um pouquinho, e já a gente volta com todo mundo para a telinha, e aí a gente bate um papo mais descontraído. Agora vamos ver esses depoimentos que estão muito bacana. Obrigado, eu te chamo já. Agora, né, penúltimo, né, candidato, vou chamar o nosso querido aluno aí também, aqui do curso, o Arley, vou tentar colocar ele aqui na telinha. Você nos ouve, o Arley? Tá vivo? Aparece aí para nós, menino pancadão aí que eu sai arregaçando. Tô ouvindo que sai arregaçando os mestrados aí do Brasil afora, então esse menino é o cara, né? Sai desbancando nas grandes universidades tudo aí, esse menino sai esbagaçando as provas em física, então tem mostrado aí que nosso curso tem realmente formado profissionais aí de excelentíssima qualidade, tanto ele como o Gabriel, Matheus aí tem representado a gente. Já a Silene nem se fala. Então, Arley, fala um pouquinho da sua trajetória, né? Como é que você veio parar nesse mundo aqui da física, das suas dificuldades, enfim, né? O que você tiver a fim de falar aí para a gente, de modo a mostrar como é que sua visão aí da engenharia física e como é que ela se instaurou aí na sua vida. Deixo com você a palavra. Obrigado, Elton. Também. Boa noite a todos.
Tá cortando um pouco, Arley. Será que é a internet? Tá dando problema? Tá dando uns cortes na fala. Acho que a minha internet aqui tá um pouquinho ruim. Pode ser. Então vai na fé aí, vai dar tudo certo. É. Só vai. Melhorou aí. Pode ser posição também aí, microfone, alguma coisa. Melhorou? É, pode ser. Até tem costa pelo malho. Pra continuar. Não é, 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 não sei se é só para mim, mas acho que continua cortando a sua fala. Não estou conseguindo acompanhar a sua fala, não. Está cortando. Você está usando o microfone do notebook? Ou... Fone. Ah, melhorou agora, como você falou aí. Ó. Faz um teste aí. Deixa eu ver. É, talvez aproxima mais o microfone, tá cortando quando você tá deixando ele normal. Vou tentar tirar o microfone para ver como é que fica. Melhorou, vamos lá. Faz um teste aí. Melhorou? Então vamos fazer essa tentativa agora. É, como eu havia dizendo, né, eu tinha destacado nas Olimpíadas de Eu acho que deve ser problema de conexão mesmo. Não. Deve ser algum problema de conexão, Arlen. É, eu acho que a internet aqui tá difícil. É, não tá dando conta. Então não tem problema não. Depois a gente tenta voltar, pode ser? Tento ver se volta a sua conexão e eu tento passar a fala para a Jacilene enquanto isso. Beleza. É uma pena porque, né, o seu depoimento é também um depoimento muito bacana, mas acho que a internet está bem complicada aí. Mas fica com a gente, não sai não, e no final, se der, a gente tenta aí ver como é que está a internet, pode ser? Você me ouve bem aí? Beleza, então eu vou chamar aqui por enquanto ver se melhora um pouco a sua conexão, olha, eu vou chamar a Jacilene, né? Já é figurinha batida, então acredito que dispensa apresentações, quem sou eu para apresentar essa menina, né? Então é mais fácil que você mesmo se apresente, Jacilene, né? Você que é a nossa grande representante da engenharia física do estado, né? Nossa primeira engenheira física do estado de Minas Gerais, então não é pouca coisa, então eu não tenho nem como te apresentar, então eu prefiro que você se apresente, conta um pouquinho da sua história aí, tá? Que é sempre muito legal ouvi-la. Por favor, Jace. Boa noite a todos, né? Eu sou a Jacilene Martins. Você colocou no mute aí o seu microfone. É, boa noite, eu sou a Jacilene Martins Medeiros. Eu sou natural de Janaúba mesmo, né? Eu cursei o ensino médio na escola pública, a escola aqui de Janaúba, a escola do Rômulo Sala de Azevedo, né? Na época eu lembro que eu queria me graduar em Direito, né? Aí eu conversei e conheci o professor Dr. Fabrício, né, Figueiredo Monção, que é da UFJM, e através das conversas ele me induziu a fazer engenharia, né? Então eu tinha isso na mente em graduar em engenharia, a princípio engenharia civil. Bom, quando eu saí do ensino médio, eu tinha um pensamento bem limitante, né?
Mas eu saí, cursei o curso técnico em produção de açúcar e álcool, né, e posteriormente eu quis entrar na graduação, né? Aí veio a UFV, na época que eu trabalhava, né, na empresa, e veio a UFVJM, né, para Regiana Alba, né, eu sou da primeira turma. Eu prestei o Enem, né, passei no SISU, né, coloquei, entrei como egressa como bacharel em Ciência e Tecnologia, né. A princípio, no período de aula, eu fiquei bem assustada, né, porque eu tinha um pensamento limitante, e assim, vem de escola pública, então eu fiquei um pouquinho assustada, porque tinha bastante cálculo, né, e, enfim. Bom, no primeiro dia de aula, foi falado sobre os cursos, né, que teria, né, e assim que falou engenharia física, meus olhinhos já começaram a brilhar, né, eu vi que era um curso difícil, eu gosto de coisas difíceis, então... Eu gostei de cara da engenharia física, eu queria fazer engenharia física desde o princípio. Bom, aí eu fiz o bacharel em ciência e tecnologia durante 3 anos e meio, né? E posteriormente eu me egressei no curso da engenharia física, né? Que era desde o início que eu já queria. Bom, nesses 5 anos e meio de universidade, né? Que eu conto a engenharia física desde ali, do bacharel em ciência e tecnologia física, eu adquiri muita experiência, sabe? Em cada semestre, cada aula, eu fui me espelhando cada vez mais nos professores, né, que são, meu Deus, nos professores que são maravilhosos, né, altamente capacitados, né, professores ali que se doam ao máximo, meu Deus do céu, uma explosão aqui perto, desculpa, gente, os professores que dão ao máximo de si, né, para ajudar os alunos, né, para nos ajudar, né, a ter mais conhecimento, a ser mais humanos, a ser profissionais, né, então eu sou super, super puxo muito o saco dos professores da UFVJM, porque para mim eles são excelentes, são amigos, são tudo, né? Durante essa graduação, a minha graduação, tanto do BCT quanto da Engenharia Física, eu participei de vários projetos, né? Eu participei de 3 projetos de extensão, né? Que me ensinaram a ser mais humana, né? Mas até essa interação com as outras pessoas, né? Até esse contato com outras pessoas, né? Que eu achei uma interação bem bacana. E foi daí que eu também quis seguir a carreira acadêmica, né, posteriormente. E eu também participei de 3 projetos de pesquisa, né, o que me auxiliou bastante, né, no que eu faço atualmente, né. E também me trouxe ali o lado profissional, né, nas matérias eu aprendi ali, observando os princípios físicos, os processos físicos, e ali no projeto de extensão eu pude ver como que aquilo realmente se aplicava, né? Nos projetos de pesquisa eu era mais voltada na área da computação, né? Simulação computacional. Bom, e durante a graduação eu fui bolsista da PROAS, eu fui bolsista do projeto de extensão, fui bolsista do projeto de iniciação científica, e eu também no finalzinho do curso da engenharia física, eu dava aula particular também, né? Então, assim, os congressos que eu participei foram excepcionais, maravilhosos, né, as viagens, eu pude adquirir bastante conhecimento nas apresentações de trabalho, nossa, é uma coisa, assim, bem gratificante, né, porque você ter um tempo de você estar fazendo aquela pesquisa, aquela extensão, você apresentar para as outras pessoas e aquelas pessoas reconhecer o seu trabalho e te elogiar, então é algo bem maravilhoso, né. Posteriormente, eu colei grau em 2019/1, né, ano passado, né, e eu tinha, como eu disse anteriormente, eu tinha vontade de seguir a carreira acadêmica, né, e eu fui para a carreira acadêmica com toda a minha capacitação, né, onde que os professores me proporcionaram, do curso da engenharia física, eu consegui fazer mestrado, né, atualmente eu curso mestrado em engenharia elétrica pela UFSCar, Universidade Federal de São Carlos, né? Então, todo aquele conhecimento que os professores me passaram nas disciplinas, nos projetos de extensão, nos projetos de pesquisa, né? Toda aquela, também, a minha bagagem espelhada em cada personalidade, em cada, de todos os professores, né, que passaram durante a minha graduação. Aí, com isso, eu pude estar levando para o que eu faço atualmente, né, que é pesquisa. Eu pesquiso atualmente na área de dispositivos fotônicos, na UFSCar.
E eu estou podendo agora também aplicar todo o meu conhecimento adquirido durante a minha graduação da engenharia física. Então, para mim, o curso de engenharia física é maravilhoso, foi sensacional estar fazendo esse curso, né? Eu lembro que quando eu peguei o certificado, eu olhei aquele pedaço de papel e vi toda a trajetória, né, desde o início lá, que eu fui também uma das cobaias, né, do BCT, assim como a Fernanda e o Gabriel, né, nós somos as cobaias, então pude analisar toda aquela trajetória, sabe, então é muito gratificante, né, ter participado, né, fazendo parte dessa história que é o FBJM, que é engenharia, na engenharia física, então é super gratificante, as palavras que eu deixo, né, é gratidão a todos os professores, profissionais, né, que me ajudaram, certo? Gratidão. Para os que estão ingressando agora, eu coloco a palavra de perseverança, né, que nunca desistem, né, dos seus sonhos, do que querem, que um dia, com a persistência, sempre você poderá alcançar, certo? E para todos que estão ouvindo, eu acho que o que fica é, assim, a pessoa pensar sempre no presente, né? Não, nunca pensar assim, no futuro, ah, no futuro vai acontecer isso, aquilo, não. Pensar no presente, que sempre, no futuro, você vai colher os resultados desse presente que você está se doando ao máximo, certo? E não pensar no passado, né? Eu fui mal naquela prova, não ficar aquilo na cabeça. Sempre pensando ali 100% no presente e dando o melhor de si. Então, é isso que eu tenho para falar por hoje. Então, gratidão a todos que estão me ouvindo pela oportunidade. Muito obrigado, Jace, né? Sempre inspiradora a sua fala, né? E é um prazer sempre tê-la conosco, tá? Esquece isso, não. Sempre que puder aparecer em Janaúba, dá um pulinho aqui para visitar os pobres, tá? Vocês vão fazer engenharia física, ficam ricos aí, depois esquece os professores. Esqueçam não, voltem aqui. Vou tentar ver se capturar aqui o Arlen de volta, ver se deu certo. E daqui a pouco eu chamo você de volta também, chamo todo mundo. Beleza, Jace? Obrigado, viu? Bora, Arlen. Vamos ver, fazer um teste aí se vai rolar com o celular. Vou segurar o bicho aqui para ver. Vamos ver se apruma agora. Ah, ficou bonito o negócio aí, ó. Ficou bom o som, velho. Tá, tá, então, ó, tá legal? Tá legal agora. Então, fala para nós um pouquinho da sua trajetória, né? Já que tive que te interromper, peço desculpa, mas como tava com esse problema da conexão, aí vai tranquilo. Então, vai lá, ó, capricha aí, fala para nós um pouco aí da sua trajetória e depois a gente chama todos aí junto. Beleza? Fica à vontade, Arlen. Beleza, obrigado, Edson. Vamos tentar agora, né? Bom, então, como eu tinha tentado escrever anteriormente, né, a minha motivação para poder entrar no curso de engenharia física foi a partir das provas da Olimpíada de Matemática, né, da UVMEP. Eu comecei a destacar, né, ganhei 2 menções honrosas, eu percebi que eu gostava bastante de matemática. Mas também eu gostava de assistir muitos documentários. Aí já começou a surgir a paixão nata pela física, né? Esses documentários, geralmente, eu gostava de ir na casa do meu avô. Ele tinha uma televisão legal lá, né? Aí eu ia lá, assistia com ele, aí depois a gente sentava debaixo do pé de manga e começava a bater uns papo cabeça, assim, bem, bem legal. E sempre trazia uns questionamentos bem, assim, bem intrigantes para mim, eu diria. Perguntava se a gente começa a perfurar o chão, será que sai do outro lado do mundo? Ou então, se eu pegar um grão de areia e dividindo, será que chega em alguma coisa que vai parar de se dividir ou não? Ou se eu pegar um avião, será que eu vou chegar num lugar não tenha fim? A gente sempre fazia essas discussões e era bem legais, né? E a gente tinha uma TV de 14 lá, e a gente adquiriu foi depois que eu tinha meus 14 anos de idade, é uma coisa assim mais ou menos. Então, mais moderno, tinha lá essa TV de 14 polegadas de tubo e um rádio. Não tinha computador, celular, não tinha nada disso, não.
Então, era assim, era meio complicado o acesso a essas coisas. Mas, assim, no ensino médio, né, e também no ensino fundamental, eu sempre me destaquei bem, eu considerava que eu era um bom aluno, né? E aí, quando chegou a hora de prestar o Enem, aí eu tava meio sem rumo, eu não sabia o que eu ia fazer, não. Aí eu peguei e joguei pelo Instituto Federal pro curso de sistemas, análise de desenvolvimento de sistemas. Aí eu consegui passar, mas como era um pouco longe, né, e eu não tinha condições financeiras de me manter no curso, aí eu acabei desistindo, né? Eu esperei o meu serviço, né, que... Ah, lembrando, eu moro na zona rural, né? Aí eu consegui arrumar um serviço aqui na zona rural mesmo. Aí eu consegui juntar uma grana e eu tinha essa perspectiva de poder usar esse dinheiro, né, para poder estudar. Aí eu tinha um amigo meu que tinha um computador e tal, ele sempre dava uma força, né, na hora que eu precisava, aí eu peguei e fui lá para... Ô, moço, e aí, você vai jogar para qual curso? Aí lá eu vou jogar para civil. Eu falei, ah, não sei se eu quero civil, não. Aí, a gente fuçando lá, eu deparei com curso de ciência e tecnologia. Aí eu falei, ah, esse trem é bacana, eu quero um trem mais ou menos assim. Aí eu peguei e joguei, deu certo, consegui passar, né? E aí, no primeiro dia lá de aula, né? Aí deu a apresentação geral do curso e também apresentou as engenharias, né? Qual que era a ideia mais ou menos, como que seria. E aí, a hora que falou em engenharia física, eu falei, é isso aqui mesmo. E não mudei de ideia mais, não. Me apaixonei literalmente pelo curso, né? Para mim não estender muito, eu já vou pular um pouco direto por minhas experiências no curso, né? Eu tive a oportunidade de fazer iniciação científica. Assim, foi um projeto bem legal, foi com o professor Fabiano. O objetivo era desenvolver algoritmos para criptografia. Né? Recebi uma bolsa do CNPq e um feito bem legal desse projeto que eu desenvolvi com o professor Fabiano, a gente conseguiu publicar um trabalho em uma revista internacional. E aí, na hora que eu mudei para engenharia física, eu já mudei um pouquinho de área, né? Eu comecei a trabalhar mais na área de informação quântica, principalmente com ênfase de quânticas em computação quântica. Aí agora eu estou trabalhando com o professor Jean, né? Trabalhando mais na análise de algoritmos quânticos. E a gente está testando aí esses algoritmos quânticos nos protótipos da IBM. Né? A IBM lançou alguns protótipos aí para o pessoal lançar, protótipos de computadores quânticos. Lembrando que isso são tecnologias emergentes, né? Durante o curso, eu tive a oportunidade de participar de vários eventos científicos, incluindo escolas de verão, congresso, participei de escolas de inverno. A escola de verão aí, que o evento que o Gabriel mencionou, né, que foi lá no Rio de Janeiro, a gente foi junto, inclusive foi eu, a Fernanda, o Matheus e o Gabriel, né? Foi bem legal, a gente passou uma semana lá. A gente aprendeu muito, muito mesmo, né? E foi lá que eu comecei a me identificar muito com essa área de informação e computação quântica, né? Eu tive a oportunidade também de ser monitor durante o curso, ser tutor de algumas disciplinas, né? Participar de alguns projetos de extensão. E acho que é isso por enquanto. O Edson? Então, legal, cara. É tanta coisa para falar que eu acabei me perdendo aqui. Não tem problema não, cara. Acho que foi muito bacana aí a sua fala, na verdade, a fala de todos. Fico muito feliz por ouvi-los, né? É sempre gratificante ver o quanto vocês estão evoluindo. Então, eu vou chamar todo mundo aí para a tela, que eu acho que aí é mais de boa, e a gente vai trocando um papo e tentando responder aí as perguntas, né? Do pessoal. Vamos tentar ver aí como é que a gente põe do mundo na tela, que eu acho que é mais fácil. Então, todo mundo está convidado aí de volta, né, a aparecer. Vamos surgindo aí a galera na tela. Então, todo mundo aí, todo mundo está ouvindo aí? Está me ouvindo, pessoal? Estamos.
Então, acho que vamos tentar, devido à hora, né, que avançou um pouco, aí tivemos alguns problemas técnicos, né? Então, acho que a gente pode tentar passar, então, primeiro para as perguntas, para a gente tentar responder algumas perguntas da galera aí do chat, e depois a gente troca alguma ideia rapidinho para poder finalizar a live, que acho que se estendeu um pouco, além do programado aí, então pedimos desculpa pelos problemas técnicos que acontecem, tá certo? Então, vamos aí para a primeira pergunta. Vamos encontrar aqui... Então, pergunta na tela aí, produção. Então, boa noite, excelente apresentação e parabéns. Uma pergunta, a energia nuclear para a geração de energia elétrica ainda é atrativa ou perdeu ponto no cenário atual? O Diego Fico pode atuar nisso? Então, aí quem quiser... Será que é o meu fone? Se alguém quiser responder, Marlon, segura aí, é o meu microfone. Marlon? Vocês estão me ouvindo aí, pessoal? Sim, eu não sei qual que é. Talvez um dos microfones esteja dando problema. Sim, tá. Desliga, inclusive, isso. É, então, temos uma pergunta aí. A pergunta é bem direta, né? Falando que a energia nuclear para a geração de energia elétrica ainda é atrativa ou perdeu a força no cenário atual? Engenheiro físico pode atuar nisso? Então, fiquem à vontade aí para tentar responder, meninos, professores. Está aberto aí. Eu diria que com toda certeza, né? Tanto que essa é uma vontade minha. Eu gostaria de um dia implementar aí uma possibilidade de também voltar para a área nuclear, né? Visto que a gente tem o CDTN em Belo Horizonte, que é realmente voltado para a tecnologia nuclear, onde tanto eu quanto o professor Rafael, a gente já tem uma experiência, né? Por que não? E eu acho que sim, eu acho que no futuro, embora tenha todo um receio, né? Eu acho que a energia nuclear vai cada vez mais ser utilizada, sabe? Só que é um processo difícil, é caro, é complicado de implementar, mas eu acho que com o tempo vai acontecer, sabe? Então, alunos, prestem atenção, eu acho que esse é um outro caminho que vale a pena ser desejar, olhado e almejado também a área da energia nuclear. Tá bom? Não sei se vocês gostariam de falar algo mais. Mas alguém quer comentar alguma coisa? Você que está na área de nuclear, né? Porque um tempo atrás começou o pessoal a esquecer a parte da fusão nuclear também. E parece que agora tem alguns países retomando. Porque teve acho que foi na década de 80, falaram que tinha fusão a frio, e cara que era falso, né? E agora o pessoal retomando com grandes promessas a respeito de fusão nuclear, né? Aí você pode falar um pouco a respeito disso, Marlon? Você que é da área? Na verdade, eu não sou da área, não. A China, por exemplo, já começou um projeto de fazer um reator de fusão e botar em operação. E ia ser até esse ano, eu não sei se eles conseguiram consolidar por causa da pandemia, mas ia ser até esse ano. E, de fato, cada dia que passa a gente produz mais energia, então utilizar, a gente precisa de formas para geração dessa energia, né? Para transformação dessa energia. E quanto mais renovável, menos poluente ela for, melhor. Em relação a outras que tem, como as termoelétricas, a geração por energia nuclear, ela teoricamente é mais viável, apesar de ser cara, mas como qualquer tecnologia, com o tempo ela vai reduzindo o custo de acordo, ela vai sendo aplicada, né? Legal, aproveitando aí o ensejo, então a próxima pergunta eu acho que é relacionada, então já vou colocá-la aqui na tela para a gente não perder tempo, né? Então, continua a questão do cenário brasileiro, aí pergunta o seguinte: o fato da energia fotovoltaica e outras energias renováveis estarem crescendo pode inibir o investimento em novas usinas nucleares? O que é que vocês acreditam aí sobre o tema? Se vocês têm lido alguma coisa sobre esse assunto? Como é que é a visão? Eu acho que não é nem questão de inibir, né? É como se fosse uma evolução natural, onde em algum momento o melhor custo-benefício vai prevalecer. Eu acredito que o caso nuclear tem todo um porquê, que é o medo, né? As pessoas não entendem, às vezes,
o funcionamento, acha que é só perigo, é produção de lixo e tal, só consegue ver o lado ruim, sabe? Então, eu não diria nem que, qual que é a palavra que ele usa, inibir o crescimento. Eu acho que é uma competição e, em algum momento, a que for mais viável, que tiver o melhor custo-benefício, vai prevalecer. A gente está falando de um cenário, é difícil você imaginar o que vai acontecer no futuro, né? Uma coisa é fato, que a demanda por energia vai ser cada vez maior e alguma coisa vai ter que acontecer. A gente, do jeito que está, não vai dar conta, entende? Então, acredito que vai ter uma própria evolução e, em algum momento, que tiver o melhor custo-benefício, vai prevalecer. Não sei se... E também, Marlon, aí, né, aproveitando... ser utilizadas, entende? Aproveitando sua fala, e também tem toda a questão do conhecimento, né, que apesar de ser uma tecnologia até certo ponto antiga, para a energia nuclear, mas ainda ela não é tão bem compreendida, né? Então, assim, então ainda tem muitos esforços aí pela frente para dominar isso de certo ponto, que a gente perca um pouco mais o medo, né? Então, e quebra também essas barreiras do preconceito, né? Então, eu acho que também que elas vão, como a falou, como está problema de energias, vão procurar... em vez de focar em uma só eólica, não sei o quê, de acordo com a região, vamos procurar ter mais de uma fonte de tipos de energias diferentes. Isso que seria o ideal. E, inclusive, alternativas, inclusive o Carlos falou da China, né? Porque a fusão nuclear, se realmente o pessoal conseguir fazer uma termofusão nuclear para energia, é energia suficiente para o tempo de existência do Sol, se não me engano. E como a própria pergunta dele diz, né? Considerando o cenário brasileiro, se a gente for analisar o tamanho que o Brasil é e as formas de obtenção de energia que o Brasil tem, é mais viável uma concentração de recursos para obter uma energia que, no caso do Brasil, seria teoricamente mais viável, como energia solar, onde que aqui na nossa região é um dos melhores lugares do mundo, e também a energia eólica, que são renováveis, seria de mais fácil contato e produção, de certa forma, do que a nossa própria energia nuclear, que a gente ainda não é um país tão desenvolvido assim nessa área. A gente tem lá Angra 1, Angra 2, construção de Angra 3, mas na questão de países, por exemplo, mas isso é considerando o cenário do Brasil, mas países que não têm outra forma de obtenção de energia, por exemplo, tem dificuldade, o Japão, por exemplo, energia nuclear seria uma das fontes principais, né? Então, vai depender também do cenário onde essa energia é obtida. Pode falar, Gabriel. Então, eu vejo assim, não a curto prazo, eu não vejo uma perspectiva, porque atualmente eu não conheço nenhum país, pelo menos assim, um projeto de país, que tenha a perspectiva de fazer uma transição energética utilizando energia nuclear. Então, assim, a tendência atual, eu não diria que seria energia nuclear. Talvez alguma nova descoberta possa viabilizar, né, a energia nuclear a ponto de ela ocupar um espaço assim, na matriz energética. Mas, atualmente, eu não conheço um país que está focando em trocar sua fonte de energia utilizando a energia nuclear. Bacana. Vamos para a próxima pergunta aqui. É da Leila de Cássia. Então, ela pergunta o seguinte: eu gostaria de saber dos estudantes, tá, para vocês aí, meninos, como vocês enxergam a engenharia física na realidade dos futuros trabalhos de vocês? E de que forma, na visão de vocês, o curso pode contribuir com a região? Então, eu achei bem interessante a pergunta, e vocês já estão formando, já se lembra que já formou, nos ajuda aí com a pergunta que é para vocês. Fiquem à vontade. Carlos, já... Fernanda, Gabriel. Só de ter um curso de ciência e tecnologia em um sertão norte mineiro, de certa forma, né, que eu costumo chamar a gente de gerais, eles que somos os gerais, mas só de ter um curso de tecnologia numa região como a nossa, ela é atrativo para a indústria, atrativo para vocês, por exemplo, professores, que vieram de outras regiões para prestarem esse conhecimento técnico que falta na nossa região e que agora está sendo difundido. E quando se faz ciência no lugar, a comunidade começa a pensar nessa ciência, nessa tecnologia. Então, de acordo com um instituto de pesquisa, a gente vai desenvolvendo. Eu, por exemplo, acho que mais os meninos, participam, por exemplo, do CAF, que a gente está desenvolvendo tecnologias principalmente voltada para a nossa região. Porque, por exemplo, eu estou desenvolvendo equipamento de energia solar,
tem gente que está começando a aplicar, aplicar algumas plantas da região, aplicar o algodão janaúba da região em pesquisas. O que se não tivesse essa, um instituto de pesquisa aqui na região, não seria. Então, de acordo com os projetos de pesquisas que a gente vai desenvolvendo também, a gente pode agregar uma riqueza muito grande para a região, o que já está acontecendo, além de trazer pessoas para dentro da cidade, para a região, o que gera também, movimenta também a economia da cidade. Mais alguém que falar aí? Gabriel, Jace, Fernanda, Ana, em cima da pergunta. Marlon, então vamos passar para os professores, né? Marlon, Paulo, vocês querem comentar alguma coisa aí na pergunta? Foi direcionada para os alunos, mas não tem nenhum problema, não. Pode comentar aí se você se sentir à vontade. Bem, eu posso comentar alguma coisa aí, então? Que pode quer comentar, Marlon, então fica à vontade. Desculpa, na verdade, eu rebato para os alunos de novo, convido os alunos a falarem, porque, lembrando que são as próximas gerações de alunos que vão assistir essa apresentação, se não agora, daqui a alguns meses, e é importante que eles se sintam representados. Então, qual que é a opinião? A pergunta foi para vocês, na real. O que vocês veem? Qual que é a importância disso? Lembre-se que isso aqui vai ficar, né, para outras pessoas assistirem depois, daqui a um ano, de repente. Então, é legal que eles se sintam representados. Então, eu rebato novamente a pergunta da Leila de Castro para vocês, alunos. Ah, então, o bicho pegou. E aí, Gabriel? Fernando? Tá. Eu vou começar, então. Eu vejo realmente tem um potencial muito grande, né? O engenheiro físico, como o pessoal já falou, tem pessoal que trabalha na linha teórica, pessoal que trabalha na linha de softwares, né? Pessoal que já trabalha na parte mais prática, né? Mais prática, enfim. Porém, são pessoas que estão sendo formadas aqui, né? Em Janaúba, principalmente. Eu acho que, primeiramente, quem vai sentir esse impacto é Janaúba. Eu acho que já está começando a sentir o impacto, né? A universidade se tornar realmente um polo de referência ali, a ponto de que a cidade de Janaúba, toda, pode dizer, os empresários e até mesmo a prefeitura, começar a ter a UFVJM como uma referência na hora de trazer soluções, né? Na hora de sempre querer saber a opinião da UFVJM. Eu vejo a UFVJM hoje, depois que a mudança de campus, né, começou a realmente emergir aí como uma referência. Então, assim, são pessoas que estão sendo formadas. Elas podem abrir empresas, elas podem entrar dentro dessas empresas. Então, assim, é um potencial de fomento, né? E hoje eu vejo que Janaúba vai sentir esse impacto primeiro, e aos poucos, né, então, a gente está interagindo com as universidades daqui de Montes Claros, logo mais começam a ter realmente essa tecnologia que tem potencial de ser gerada em Janaúba começar a ser aplicada também em outras cidades. Então, eu vejo realmente um potencial para fomentar dessa forma. Fernanda, Ana, já. Bora lá. Falar um pouquinho. Eu acho interessante demais ter esse curso de tecnologia na cidade, inclusive na região. Por quê? Primeiro ponto, que, como o Carlos falou, a tecnologia ela vai ajudar a região a se desenvolver. E outro ponto, nossa engenharia física tem base, né, tem o conceito, inclusive o nosso CREA vai ser na área de energias, tem essa questão, a região, estudos já foram feitos, não poucos, vários estudos, nós estamos numa região muito propícia para energias renováveis. Nós temos uma região rica em sol, todo mundo sabe, todo mundo sente, né, o sol aí, que incide aí de janeiro a janeiro. Temos uma região também com muita proporcionalidade de ventos, aqui bem pertinho, nós temos uma usina eólica aqui bem pertinho, porque a região tem esse potencial. Nós temos um potencial muito grande para gerar energias, e o interessante é que esses profissionais sendo formados aqui na área, eles, aqui na região mesmo, eles vão ter uma visão muito grande de ajudar e fazer parte dessas empresas, e até outra, como se diz, além de ele querer o desenvolvimento da própria região onde ele mora, ou da região que ele venha vir também, tem aquela questão que as empresas elas vão procurar os profissionais que já conhecem, inclusive, essa demanda,
né? Porque a gente vai estar bem próximo, a gente, nós vamos estar convivendo com esse tipo de geração aqui, de energia muito próxima. Então, acredito que vai ser, que é de grande ajuda e de grande importância esse curso aqui na região. Acrescentando ao que a Fernanda falou, algo que é minha realidade, eu acho que de muitos colegas, é que quando a gente se forma de ensino médio aqui ou termina a faculdade, a tendência dos alunos ou de qualquer pessoa que queira crescer aqui na região é ir embora, né? É sair. E isso acaba causando um regresso, porque quem fica aqui, às vezes, nem sempre, vai continuar naquela crença limitante, naquelas coisas de sempre, as mesmas coisas, os mesmos profissionais, os mesmos cursos, a mesma realidade, os mesmos empregos, as mesmas pessoas no poder, sempre continua na mesmice. E trazer essa engenharia aqui para a nossa região nos faz olhar para aquilo que a nossa região tem riqueza, porque por muito tempo se tratou, a gente olhou para o sol de Janaúba, para os ventos da região, como algo que atrapalhava. E aí a gente está olhando para isso como um recurso, uma riqueza, que irá melhorar a qualidade de vida de muitas pessoas, não só em Janaúba, mas em toda a região vizinha. Bacana, acho que teve uma queda de sinal. Eu vou colocar aqui uma última perguntinha enquanto isso, porque já estouramos bastante o nosso tempo de hoje. Então, uma pergunta. Voltou aí, Ana? Acho que a Ana caiu ali. Então, eu vou adiantar aqui a última perguntinha de hoje, né? Porque já estouramos o tempo. A pergunta aí é do Paulo Roberto Xavier. A pergunta dele é: estão normatizadas as atribuições técnicas? Quais estão vinculadas aos CREA? E aí, quem fica à vontade de responder aí, por gentileza. Na verdade, assim... Então, são basicamente as atuações do engenheiro de energia, referentes à transmissão, distribuição, conservação e armazenamento. Essa aí é do... Essa aí é do nosso campus, tá, gente? Do nosso campus. Que aí, como já foi falado na apresentação, acho que na do Marlon, outras universidades têm feito uma grade que... Minha cola está aqui, ó, ela apareceu. Então, as diferentes instituições, elas são voltadas para distintas áreas, né? São Carlos, por exemplo, materiais avançados e automação e controle. No nosso caso, energia, como eu comentei. A Labras, instrumentação. A URGS, automação e controle. A UNILA, instrumentação científica e ou industrial. Qual mais? Ah, o ITA também. O ITA é um caso interessante que eles fazem, eles têm outras engenharias, mas uma habilitação em engenharia física. E uma formação complementar, onde depois de algumas disciplinas cursadas, o aluno ele também recebe o diploma de engenheiro físico. E a Unicamp também é controle e automação. Então, o curso da Engenharia Física vai fazer um semestre, basicamente, de complementação para poder pegar essas atribuições de engenheiro de energia. Aí tem listados lá no CREA, né, do 1 ao 18. Aí a gente tem que ver, mas a parte de geração, transmissão, distribuição, armazenamento, consultoria, testar sistemas fotovoltaicos, implantar, fazer perícia... Isso aí tudo está atribuído dentro da categoria do engenheiro de energia, que é onde o engenheiro físico vai entrar. A gente ainda não tem uma experiência de fato quanto a isso, né? Um aluno que está formado já tem essas atribuições. Mas ano que vem, com certeza, vai estar saindo gente aí já com essa atribuição. Legal. Então, gente, eu acho que acabou que estourou bastante o nosso tempo, né? Aí eu quero deixar aberto aí rapidamente para vocês fazerem as considerações finais, né? E aí a gente finalizar a live, né? Gostaria que a gente pudesse falar bastante mais coisas, mas acho que o tempo já estourou. Então, vou começar aí pela ordem praticamente que a gente começou. Marlon, depois o Paulo, e aí a gente vai seguindo para as considerações finais para a gente fechar a live. Eu já queria deixar de antemão meus agradecimentos a todos e a todas, tá, que participaram e puderam disponibilizar o tempo de vocês.
está no projeto Conhecendo a UFJM Campus Janaúba. Muito obrigado, pessoal. Então, fique à vontade aí com as considerações finais. E peço desculpa aos que estão na plateia aí, se não conseguimos responder a todas as perguntas, né? Marlon, com você aí. Então, eu gostaria de agradecer a oportunidade, agradecer aos professores e também aos alunos que participaram. Como eu comentei, eu deixei ali o link do canal, do Instagram e também aqui do YouTube, e também o e-mail da coordenação, quem tiver interesse aí, que manda uma mensagem para a gente, tá bom? E vamos conversando. A gente se vê no campus, assim que possível. Lavem as mãos, cuidem-se. Abraços. Paulo? Então, eu quero agradecer pelo convite a todos. O Mauro já falou, né? E venham conhecer realmente o curso de Engenharia Física, fazer. Espero que essa live tenha alcance não só para o pessoal que quer entrar no BCT, mas para os outros campos que está fazendo o BCT. Parece que eu fiquei sabendo que, não sei se foi esse ano, ano passado, teve um que veio do BCT, não sei se foi de Teoflotone ou Diamantina, que entrou. Então, seriam muito bem-vindos também mais pessoas vindo para o nosso campus também, para ter a divulgação do nosso curso maior ainda. Obrigado a todos, boa noite. Bacana. Gabriel, segue contigo. Eu só vou fazer uma última consideração, de uma experiência que eu tenho no estágio, né, que eu estou fazendo atualmente, que a gente já vê, eu vejo possibilidades de poder até mesmo criar um software ali dentro da minha empresa para poder otimizar o processo dentro da empresa. Isso aí gera potencial tecnológico, gera mais lucro, vai gerar uma otimização do processo. Então, é dentro dessa perspectiva, assim, que o engenheiro físico vai caminhar, né, atuando nessas diferentes fronteiras aí, desde a área de software, desde a área de prática experimental e a área teórica também. Então, mais que convidado aí, gostaria de agradecer novamente, pessoal, todo mundo que participou da live e os colegas de curso aí também, um abraço. E tomara que a gente possa encontrar cada vez mais gente na engenharia física, pessoal. Valeu. Legal, vamos lá, Carlos. Pessoal, muito obrigado por nos ouvirem, né? É um tempo grande. Obrigado pela presença de todos. Vem conhecer a Engenharia Física. É um curso fascinante. É um curso do futuro. E como a Globo diz quando se congela o Roberto Carlos, o futuro já começou. Fernanda? Fernanda, seu microfone está no mudo aí. Gostaria de agradecer a todos, né, por ter participado, por ter ouvido, agradecer a oportunidade, né, da gente poder falar do curso. Que é, Jace? Poder falar do curso. Vocês estão me ouvindo? Sim, Fernanda. Ah, tá. Gostaria de agradecer a todos, né, que estiveram aqui presente hoje, agradecer aos professores, né, pela oportunidade e por tudo que vem, contribuindo nas nossas vidas acadêmicas, né, e pessoais também, que nos ajudou muito a crescer esse curso desde o começo. Eu tenho muito pela experiência que eu tive durante esse curso, eu cresci muito pessoalmente e academicamente. Então, eu tenho muito a agradecer a todos os professores, né, e também a todos os meus colegas também que estão aí comigo desde o começo, os que vieram novos e os que estão chegando também, que tem também essa galerinha nova que está chegando também, que também agrega na vida nossa, né? Então, eu quero agradecer a todos e agradecer a oportunidade. Boa noite, gente. Obrigado, Ana. Você, suas considerações finais e depois Jace. Acho que a Ana falhou lá, viu, a internet dela. Então, Jace, contigo. Palavras finais.
está sem áudio aí. Já, está sem áudio. Liga o microfone. O Arley saiu? Caiu a conexão. Bom, que eu gostaria de responder aquela pergunta é o engenheiro físico, ele consegue se adaptar em qualquer situação, ele consegue. Agora eu voltei. Tá ligada? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo. Sim, agora sim. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo. Sim. Tá me ouvindo agora? Estamos ouvindo. Sim. Ah, sim, desculpa. Bom, o engenheiro físico, ele consegue se adaptar e entrar em qualquer... Então, qualquer problema que a cidade ou qualquer lugar for deparar, o engenheiro físico, ele consegue ter uma base para resolver tal problema, certo? Bom, eu quero agradecer, né, pela oportunidade, todas as pessoas que estão assistindo, a todos os professores da UFVJM, servidores, meus colegas e amigos. Então, no mais... Então, bacana. Acho que sua vez, então, né, já, se aí você finalizar... Ana. Ah, tá. Agora vocês estão me ouvindo, a minha conexão estava ruim. Sim, Ana, então acho que é com você a palavra final aí para a gente finalizar. Sim, sim. Eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui. Foi gratificante ouvir a história de cada um, porque apesar de conviver, né, e sermos colegas, muitas vezes a gente não tem acesso, a gente... não entende o que cada um passou para chegar até aqui. Então, para mim, foi um aprendizado essa noite. A engenharia física é um aprendizado, é um caminho de autoconhecimento, um caminho de amadurecimento pessoal e profissional. E eu quero deixar como mensagem para aqueles que estão pensando em entrar, que entrem, porque é um caminho de conhecer, né? E... você vai sair da engenharia física um profissional excelente, principalmente se for em Janaúba, mas vai sair melhor como pessoa também. Então, muito obrigada a todos e muito obrigada pela oportunidade. Então, pessoal, muito obrigado aí por vocês que conseguiram ficar até o momento final e também todos que vieram assistir depois, tá? Venha para a engenharia física, né? Como eu sempre falo, converta-se para a engenharia física. Deixa o like aí, se inscreve no canal da Universidade, no canal da Engenharia Física, e qualquer pergunta, procura a gente aí pelas nossas redes sociais e e-mails, beleza, pessoal? Aquele abraço para todos, e enfatizando sempre, vem para a Engenharia Física. Tchau, galera! Falou! São 6 faculdades e 25 cursos de graduação no campus JK em Diamantina e ainda mais 3 faculdades e 10 cursos de graduação em Teófilo Otoni, uma faculdade e 6 cursos em Janaúba, uma faculdade e 5 cursos em Unaí, além de 2 fazendas experimentais em Couto Magalhães e Curvelo. A Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri já fez muito em pouco tempo, mas ainda há uma longa caminhada pela frente. Agora, só resta a certeza de continuar olhando para a frente e caminhando rumo a um futuro melhor. Um futuro que, através da educação, venha transformar cada vez mais vidas. Música.